É, meus amigos, eu não sei se ninguém fez isso até o momento, eu não sei se alguém irá fazer, mas nós tentaremos ser o primeiro. Não garanto, mas eu prometo para vocês que eu vou dar o meu máximo para isso, né? E vocês podem ver aqui, ó, ali no cantinho, ó quem tá ali no cantinho. Ih, rapaz, é eu! Bom, você deve estar se perguntando por que que eu tô nessa conta, né? No caso, vocês não estão conseguindo ver, mas o nome dessa conta aqui, ó, eu vou mandar aqui, ó, o brabo. Oi, meu nome eres João de Neve. Oi, aqui ó, João de Neve, sou eu mesmo. Ó, a nova lenda que está surgindo, porque basicamente lançou uma fruta nova, no caso a Blizzard, né, mano? Tirando a Dog, né, que vocês sabem que ela não é uma logia, mas ela se tornou uma logia por causa do hack. Tipo, eu não sei se ela pode ser considerada uma logia, tipo, fora do Blox Fruits, né? Se no One Piece ela pode ser considerada uma logia, porque todo mundo sabe que o Katakuri, pelo fato do haki, da observação dele ser tão avançado, ele consegue meio que a Doug vira uma logia, né? Porque ele meio que transforma o corpo. Eu acho que é isso, né? Porque eu até hoje não vi a luta. Quando eu chegar lá, eu vou assistir, daí eu vou tirar minhas definições. Mas até lá, mano, não, até agora não assisti, né? Então, eu não sei se dá pra ser considerado, mas. É que eu esqueço que eu tô na conta errada, né? Mas se a gente for aqui, ó, na loja, e eu mostrar pra vocês, a Blizzard, né? Que é a nova fruta, ela é elemental mais cara, né? As duas mais caras são duas Zoan, né? Daí depois aqui vem três, na quatro natural. Aí vem elemental, né? Que no caso, elemental seria a logia. E natural seria para a Messia, né? E aqui a gente tem a Blizzard, que tipo, você é a única. É o. Mano. Ah, é porque tem a Dog, né? Mas é a única logia mítica do jogo, né? Então eu vou estar dando essa fruta de presente para mim mesmo, né, mano? E a gente vai upar até o 2450, que é o novo level, tá ligado? Então assim, né? A gente vai começar aí devagarinho, mas ó. Cara, nossa, mano. Eu vou fazer aquela loucura, mano. Ô, meu pai do céu, velho. Vamos lá, mano. Ó, já cheguei aqui pra comprar. Cara, não acredito, porque, cara, é caro, 2.000 e tarará Robux, mas vai valer a pena, ó. Vamos lá. João da Neve, 2.250, mano. Nossa. Vai lá. 3, 2, 1. Aí, quer ver chegando, quer ver chegando, quer ver chegando. Ai, chegou! Ai, ai. Fale com o vendedor. Ó, a gente precisa falar com o vendedor. Pera, ela não vem direto pra mim? Pera, deixa eu ver o que tá. Ela não vem direto pra mim. Bom, mas agora eu finalmente posso vir aqui, ó, falar com o vendedor e eu estou com ela. Com La Preciosée, mano. E ó, já vamos começar daqueles piques boladão, mano. E cara. Ó, a gente tem o primeiro ataque que é o Snowflake Shuriken. Ah, é o de Shuriken. E, mano, tem vários vídeos aí, várias coisas da update no Natal, do update do Natal, só conferir. E, cara, já vamos testar aqui a Shuriken, vamos ver o dano que a gente dá aqui, ó. Se eu segurar, dá mais dano, ó. Nossa, arranca metade. Nossa! Sai destruindo o mapa tudo! Nó! Vou usar uma habilidade do combate aqui, mas, ó, mano, dá muito mais dano aqui, ó. Mano, que fruta peluna, mano! E além de tudo, tá? A gente tem que lembrar que ela é uma logia. Então, ó, eu não tomo mais dano, tá ligado? Eu posso simplesmente ficar sem querer, mano. Tipo, posso só usar o estilo de luta que agora que eu já, né, consigo ficar de boa. Mas, cara, não é isso que a gente quer, né? E pera, cadê o. Pera, onde foi parar a NPC? Cadê ele? Mano, eu não sei onde foi parar o outro NPC, não, velho. Cadê? Ai, tá ali escondido. Marvado de tudo. Ó. Nossa, gente. Oh, esse ataque dá muito dano. Daqui a pouco a gente derrota os NPCs, aqui os bichinhos, só com um, mano. Ó. Velho, esse ataque é destruidor. Descomunal, mano. Muito forte. Você tá doido? Se eu tivesse com o dobro de XP aqui, mano, eu já tava em outro planeta já. Já vou pegar a missão aqui e daí depois a gente já vai começar a ativar o dobro de XP. É porque eu não gosto de usar o dobro de XP aqui na primeira ilha, tá? Como a primeira ilha, né, é muito fácil, eu não gosto de usar os dobros de XP. Porque já no level 10 a gente já vaza. E, ó, eu não vou ter nem maestria pro voo, né? Porque a gente tem um voo. Nossa. Mano, se eu upar isso tudo, daqui a pouco eu dou um hit aqui neles. Mas o voo a gente só consegue no level 40, que é um voo um pouquinho mais caro. E 40 de maestria.
A gente não vai conseguir aqui no, na primeira ilha. Então eu quero pegar maestria suficiente pro voo, pra não ficar comprando barco, né? Além de tudo, os barcos, eles são bem lentos. Então pra gente é um pouco triste. E além de, a gente tem que lembrar que tá tendo o evento de candies. Então eu posso pegar os candies pra poder farmar XP. E eu também posso comprar os candies pra poder pegar o trenozão, tá ligado? Porque, pô, imagina a gente pegar o Trenations, né, mano? Seria, eu curtiria pegar o trenozão pra poder dar um rolê por aí, tipo, porque já é um barco bem melhor. Então acho que iria valer bastante a pena. Mas aí eu já posso partir pra uma outra ilha. E nessa ilha eu já acho que já vale a pena usar, tipo, o dobro de XP. E eu não queria usar nada, tipo, de pontos em energia e tal, mas eu tô vendo que eu vou gastar muita energia. Então acho que é bom pelo menos eu gastar um pouquinho aí pra poder upar uns levelzinhos. Tipo, mais 3 também, aí é muito golpe, né? É, eu vou esperar pelo menos ir lá pra próxima ilha. Daí lá pelo menos eu já upo um pouquinho de energia. Porque ficar com isso sem de energia, a gente não vai conseguir nada. E será que a nossa logia já tá funcionando? Ah não, o Mamaco é level 14. Disfarça. Eu esqueço que o Mamaco, ele é tipo um pouquinho mais forte, né? A questão do level dele, que não é tipo o mesmo level que a gente. A gente vem pra cá na ilha da Jungle bem cedo. Eu acho que é uma das únicas missões onde os NPCs, tipo assim, são mais fortes do que o próprio level da missão, né? Mas eu acho que, tipo, mesmo com a Blizzard, a gente vai conseguir se virar de boa. Vou pelo menos quando chegar perto de acabar a missão, aí eu ativo o código de XP. Inclusive tem até um vídeo aí meu sobre os códigos de XP, ó, já vou jogar aqui, ó. Nossa, olha a vida que isso aqui tira. Obviamente que quando eu carrego mais, dá mais dano, né? Se eu, tipo, dar um clique mais simples, ó, tipo, pegar mais rápido, vocês vão ver que não vai dar tanto dano assim, ó. É, você dispara mais rápido, mas o dano não é tão interessante. Então, pra gente, sempre vai compensar eu acabar segurando. Tipo, tirando que o negócio é devastador. Tipo, olha, 3 habilidades e eu consegui, né? É, agora, sim, eu vou começar a upar o soco. Eu vou ter que upar o soco. Ai, eu esqueci do Mamaco. Eu vou ter que começar a upar o soco, porque com o soco é onde a gente consegue a nossa energia. Vocês podem ver que eu já tô com 115. Então, vai ser dessa maneira, não vai ter outra. O soco vai ser bem importante da gente upar. Eu primeiro preciso pegar uns 1000 de energia aí. Mas, se eu não upar a fruta, né? Mano, olha isso aqui, cara. Ô, que fruta linda! Mano, eu tô muito ansioso pra ver como que vai ser aí a nossa, né? A nossa, até o level 700. Será que a gente vai conseguir já ter desbloqueado ela inteira ou não? Eu quero ver o potencial dessa fruta pra farm, porque eu nunca testei. Então, agora é a nossa vez de testar. E olha, 2 levelzinhos. Já vamos colocar tudo em soco, tá? Aqui sem massagem. Vai no soco. Nossa, eu subi na árvore, mano. Subi na árvore. Vai ser tudo sem massagem. Porque a gente precisa, obviamente, né? A gente precisa fazer as coisas rápidas. Então, ó, já vou colocar aqui o primeiro codiguinho. E o primeiro código foi introduzido com sucesso, ó. Já vou deixar aqui ele só na malda, só. Só num pouquinho de level. Não importa se eu apanhar um pouquinho aqui, ó. Pronto, agora já posso jogar a Shuriken. E pronto. Eu gosto de usar... Nossa, já liberou aqui, já fez um estrago, né, mano? Vou... Cara, eu não me aguento, mano. Mas eu vou ter que colocar aqui no soco. Só pra ter um pouquinho... Eu já poderia ir direto lá pros gorila, né? Mas os gorila já vão estar level 20, tá? Já tô até vendo isso. Eu faço mais uma missão aqui dos mamaco e tá tudo mec, mano. Tá tudo mec. Não tem o porquê me preocupar com isso. Bom que eu tô upando soco e aí eu consigo dar mais uns hitzinhos aqui, né? Mas vocês estão ligados que eu quero usar Shuriken. Cara, isso dá muito dano, mano. Como assim, velho? Que frutinha... Delícia pra farmar. Na moral, mano, olha, 2 hitão já foi, tá ligado? Eu até poderia tentar derrotar aqueles 2 mamacos, mas não vale a pena. Acho que vale a pena mais esperar esses três renascerem, daí eu derroto eles. E é isso. Agora com o dobro de XP, mano, a gente vai longe. Eu vou upar o soco primeiro, tá? Vou upar até pegar um level 100 aí, daí depois eu vejo o que eu faço. Eu quero ver depois... Derrotando o gorilão, mano. O gorilão vai ser engraçado, o boss, né, daqui. Aí vai ser interessante. Será que se eu jogar aqui acerta lá atrás? Acertou, mano. Tipo, mesmo ele mais ou menos aqui estando no rumo de trás da árvore. Que doideira. Ó, se eu segurando com eles dentro de mim assim, machuca também. E ó, eu acho que eu já peguei a missão que dá pra derrotar o gorilão. Deixa eu ver aqui se é ela mesmo. Eu acho que já dá. Rei gorila.
Já, ó, vambora, vambora. Meu, eu quero muito ver o dano que eu vou dar. Obviamente que eu não upei tudo, né? Ah, deveria ter upado só pra gente poder ver o dano que a gente ia dar no gorilão, mano. Ia ser engraçado. Mas eu acho que mesmo assim, tipo, estando com... É, aqui, ó. É, 28, né, de blocos fruta, né? Seria doideira, né, mano? Então, ó, já vou jogar aqui. Ah, esperava mais. Esperava mais. Ele vai tacar o hitzão em mim, ó. Falou! Você não vai usar a habilidade? Usou, e aqui eu jogo shuriken. É, vai ser um pouquinho complicado, né? Porque, tipo, a gente não tem muitos recursos e eu não posso ficar, tipo, brincando com ele, porque é o gorilão. Mas mesmo assim, eu tenho que pensar que ele é level 25 aqui, né? E eu sou 21! Você é 4 levels mais forte do que eu, então se respeite! Porque eu tô de Blizzard. Cara, olha isso. É muito destruidor essa fruta. Ela é muito da hora. Eu quero muito depois ver quando a gente liberar as outras habilidades, tipo, como que vai ser pra farmar. Vai ser, tipo assim, deliciosamente delicioso. É o que eu imagino. Vai ser o creme de la creme, meu papai. Vai ser bonito demais, ó. Já toma aqui. Já uso uma habilidadezinha. Agora eu fico mais tranquilo, porque ele tinha acabado de usar a habilidade, então eu poderia chegar um pouco mais perto dele pra poder usar o ataque rápido, ó. Ele acabou de usar a habilidade. Você vai lá, usa ali a skillzinha do estilo de luta. Agora, provavelmente, com esse... Nossa senhora, ele empurra na árvore. Agora, provavelmente, ele vai usar outra habilidade. Daí, você espera ele chegar perto e dá um dashzinho, ó. E daí, tu fica safe. Agora aqui, a gente pode usar um desse. Olha, eu vou dar um hit e um dash. Um hit e um dash, dá pra você bater numa máquina e não pega. Agora, ele vai usar a habilidade. Tá, mas eu acho que eu vou conseguir derrotar no shuriken. Ah, já foi, hein? Nossa, esse daqui, eu vou farmar um levelzinho deles agora. Olha, 3, 6... Nossa, mano, foi 6 levels. Não, para, eu vou colocar um pouquinho na fruta, merece. Daí depois o resto eu coloco, ó, 40-40. Tá já pelo menos um pouquinho mais divididinho aí. Bom, daqui a pouco a gente já tá até partindo pra próxima ilha. Acabei de chegar aqui na minha próxima ilha e eu já tô uns levezinhos um pouco mais alto, porque eu sempre prefiro tá com a logia ativa, né? É, eu já imaginava que os piratas seriam level 35, então eu falei, pô, mano, por que eu já não ativo a logia com os mamaco aqui, que é bem mais fácil, né? E daí depois eu simplesmente pego e vou pra lá, porque daí eu chego aqui, mano, ó, fica tudo mais de boa pra eu poder upar, né? E olha que delícia, mano, jogar shuriken. Nossa, limpa tudo. Cara, que ataque ótimo. Ele não joga longe, tá? Tipo, ele não é aquele ataque que sai espalhando os NPCs e pega, tipo, uma boa área e pega de longe, sabe? Então, pra derrotar boss, isso aqui é excelente. Eu derrotei uma última vez o Rei Gorila lá e é muito tranquilo, porque você consegue jogar muito de longe as suas habilidades, né? Então, tipo, ó, você pode vir aqui, ó, e ó, é um range muito grande, tipo, é bem difícil de você errar. Agora, tipo, você não precisa esperar eles, tipo, se juntarem certinho pra usar a habilidade. Então, assim, dá pra você usar tranquilamente, ó. Ah, esse daqui eu não vou conseguir farmar aquele ali, eu já tava vendo, ó, esse. Que eu não ia conseguir farmar ele. Tava com um pouquinho mais de vida, tava no laranja. Mas também, se eu passe mais a maestria, eu conseguiria mais, tipo assim, gente, eu preciso upar pra poder ter energia, né? Sem energia não tem como, né? A gente precisa. É, eu provavelmente vou upar por igual, né? Tanto a energia, tantas coisas. A não ser que eu desbloqueie logo a minha locomoção, né? Mas eu acho que eu vou upar primeiro o soco ali até um 100, daí depois eu vejo o que eu faço. Eu quero tentar ao máximo priorizar a minha fruta. Mas mesmo fazendo um cálculo básico, aonde a gente saia do primeiro mundo no level 700, ou seja, se eu pegasse toda a maestria e convertesse a minha maestria, se eu pegasse todo o meu level, no caso, e convertesse esse meu level apenas em pontos de... Nossa, já liberei a próxima missão. Mas se eu convertesse todos os pontos que eu ganho na minha fruta, eu conseguiria o máximo de 2.100 pontos. Então, nem se eu quisesse, eu conseguiria chegar no level máximo da minha fruta, né? Tipo, nos status aqui. Eu, no máximo, conseguiria deixar no 2.100. E vocês sabem que agora, com o novo level cap, eu só consigo chegar no... o máximo que a gente chega é 2.450. Então... Mesmo assim, eu precisaria chegar no segundo mundo pra poder conseguir melhorar mais e ver aí o dano total, né? Mas já é, tipo, a fruta já é de excelência. Eu acho que, mano, daqui a pouco, quando a gente começar a upar, que a gente focar mais em upar ela do que upar as outras coisas, meu amigo, isso aqui vai derreter os NPC, tá? Isso aqui vai literalmente derreter os meninos. Eu não sei se eu já vou lá pros Brutamontes, tipo, eu vou gastar muita energia chegando lá, sabe?
Eu sei que eles dão mais XP, mas eu vou acabar gastando muita energia pra chegar lá. Eu precisava de pelo menos o meu voo. Mas, cara, como é carinho esse voo. Pra gente que tá começando aqui, 40 de maestria é muita coisa. É muita, muita coisa. Tanto que pra vocês terem uma noção, combate, que é tipo o primeiro estilo de luta, a próxima habilidade tipo, é com 20, tá ligado? Então, querendo ou não, já é uma mudança, já, né? Ai, ai. Vamos lá. Ah, isso daqui tá com... Tá, eu não derrotei ele, boa. Aquele ali da ponta, ele tava com um pouquinho mais de vida. Ó, já tô com 475 de energia. Mais ou menos level 100, eu vou ter 500 de energia, né? Não, vou ter 600, porque eu já tinha 100, mas... com 1000, eu vou ter 5000. Nossa, é bastante. Acho que se eu tiver uns 2000... Uns 2000 é uns 400, né? Pera, não. Uns 200 é 1000. É, 400. 400, nossa. Então precisaria aí se eu focasse apenas em upar. Eu tô fazendo os cálculos malucos na minha cabeça, tá? É, enquanto eu conseguiria de energia. Pra eu conseguir 2000 de energia, eu teria que automaticamente... Eu vou tentar upar pelo menos um pouco lá nos Brutamontes, tá? Pra ver, tipo, o que que acontece. Mas, se eu quisesse deixar a minha energia com 2000, eu teria que upar pro 400. No level 100... No level 100... 120 mais ou menos, 130? Acho que é 130. Eu conseguiria isso. Então, nossa, não, é muito tempo. Nossa, eu tô tentando juntar todos aqui. Não dá certo juntar todos. Vamos ver se eu consigo, né? Tipo, dá certo até deu, né? Mas eu acho que não. Não tem necessidade. Nossa, que raiva sobre mim que eu tô fazendo com vocês. Só tô derrotando. Tá, agora eu não posso dar mais hit. Pelo menos é que eu... Ah, calma! Vocês estão muito agressivos! Vem cá, vocês estão lá, Fry. Pronto. Foi tudo. Então, se eu quiser upar o mais ou menos... É, eu vou upar mais ou menos semelhante à fruta, tá? Porque senão eu fico com pouquíssimo dano e eu não quero isso. Sendo que eu posso usar o combate aqui pra poder, né? Tipo assim, o meu combate vai dar dano. Mas enquanto eu também não tiver o haki do armamento, não vai dar tanto dano assim. Era bom eu conseguir o haki do armamento. E também trocar o estilo de luta. Mas pra trocar eu teria que pegar o Black Leg. O Black Leg já custa 150 mil. Aí a gente já vai começando a ficar triste. E eu quero liberar as outras habilidades aqui da Blizzard. Que tá difícil. E agora, Bug, eu e você, um X1. Você e a minha Blizzard. Já toma, já. Já tirei ele de lá na marra, mano. Toma. E ó, eu não posso moscar não. Eu tô com bastante estamina, então eu posso dar bastante dash. A minha fruta tá até um pouco mais fraca, mas ó, se eu fosse pensar que eu fosse upar tudo igual, eu estaria, tipo assim, com mais, né, tipo, eu estaria mais forte do que o normal. Eu também vou upar um pouco a minha vida, tá? Mas é que agora no começo não tem tanta necessidade, porque depois... do bug. Eu ia falar que eu não ia morrer pra esse traste, mas eu morri. Ô, tristeza. Mas o que eu ia acabar falando é o seguinte, que tipo assim, depois do bug, vai demorar pra gente ter um boss. O próximo boss que a gente vai conseguir derrotar vai ser lá apenas o Yeti, que ele é bem mais tranquilo que o bug, porque não tem habilidades de arremessar, tipo, igual o bug assim. Ele tem aquela lá dele que ele bate no chão, igual o gorila. E ele... simplesmente vai fazer o outro, depois que a gente tem, é lá em Marine Fortress. Então, assim, eu posso ficar um bom tempo com essa vida. Mas, obviamente, eu acho que daí depois, quando eu pegar do level 100 até o 120, eu vou upar apenas a minha vida daí. Porque daí dá pra upar uns levels legais pra poder trancar uns hits. Porque, tipo, facilita na hora de enfrentar o boss. Porque por mais que o boss seja, tipo, um palermão... nada contra o bug, tá, pessoal? Mas é porque aqui ele é amistoso. Mas como, tipo, a gente... Pra poder tancar os hitzinhos, tá ligado? Senão, tipo, a gente toma um hit dele e já vai de vala. Aí não é legal. Mas, ó, vamos ver quanto de XP... Nossa, só deu um de maestria. Mas, ah, eu consegui bastante doce. E 4 leves. Foi God. Eu acho que pra sair daqui, eu vou demorar mais um pouco, né? Bom, pelo menos eu vou conseguir colocar pronto em fruta. Agora, quantos leves que eu preciso pra sair daqui? Ou eu acho que é no 60, né? Olha, acabamos de pegar aqui mais uma missãozinha. Já estamos no deserto, mano. Tamo pala aqui, ó. Velocidade, velocidade. Bom... eu sempre, como eu falei, eu prefiro pegar um pouco da logia, né? Pra poder já ficar mais de boa.
E eu ainda não peguei os 40 pra poder me locomover, mano. Fiquei triste, cara. Mas eu acho que aqui eu já consigo. Porque, tipo, pode... Ai, ficou faltando um peteleco de vida. Pô, sacanagem. Se eu tivesse upado mais um pouquinho aqui, teria conseguido. Bom, agora eu posso usar de qualquer jeito. Mas o legal é que quando a gente, por exemplo, começa a chegar, tipo, em ilhas mais altas, a gente vai ganhando mais maestria. Porque, pô, mano, é irônico que, por exemplo, no terceiro mundo, com o dobro de maestria, a gente derrota o Stone e pega 120 de maestria, tá ligado? Aqui, com dobro de... Ah, tipo, obviamente eu estaria mais forte, né? Mas mesmo assim, com dobro de maestria, você não consegue, porque a maestria dos NPCs aqui é muito fraca. A maestria, mais ou menos, família, é o level, tipo, o quanto de XP você ganha do NPC, tá? Se você tiver com o dobro de maestria, você vai ganhar o dobro do level do NPC, tipo, o XP que ele dropa, ó. Esse daqui, ele tá dando 755, mais ou menos, de XP. Então, ou seja, eu tô ganhando 755 toda vez que eu derroto um. Agora, eu tô derrotando 4 por vez. Então, se eu for pensar dessa maneira, vamos arredondar ali pra 750. A gente tá conseguindo 3 mil por 4 derrotados. Então, toda vez que eu derroto, talvez eu consiga... Eu quase consigo upar um de maestria, entendeu? Então aí a gente vai conseguir. E cara, eu tô bem ansioso pra poder desbloquear o voo, porque ele é fulminante. E olha só, a gente acabou de upar o voo, mano. E eu tô muito feliz por ter upado o voo, porque se liga nisso aqui, mano. Ó, a gente dá dano com o voo, tá ligado? Então, tipo assim, eu posso ficar farmando voando, tá ligado? Olha isso. E tipo, não é pouco dano que dá, não. O problema do voo é que ele é muito rápido, né? Tipo, e a gente só consegue focar em um, tá? Focar em todos, assim, é mais complicado. Nossa, até que eu consegui aqui. O problema é que joga muito longe, sabe? Então, tipo assim, pra poder valer a pena, né, tem que tomar um pouco de cuidado. Mas, assim, a gente já liberou o voo. Se eu quiser focar, tipo, num boss, é bem mais fácil, mano. Depois eu posso tentar, né, tipo, enfrentar os bosses com o voo aqui do primeiro mundo pra vocês verem. Eu, tipo, posso ir atrás do bug, posso ir atrás de mais alguns. Mas eu vi que não é tão efetivo, tá? Acho que a melhor forma ainda mesmo de se manter aqui é a gente derrotar com as habilidades mesmo. Tipo, fazer igual eu tô fazendo aqui. A gente já chega macetando no estilo de luta, né? Dando dano. Aí a gente dá pra jogar shuriken agora. E, por exemplo, ficou os dois ali, ó. Aí eu finalizo no voo, que dá tudo certo. E chegamos aonde? Na famosa ilha, né? A ilha onde tudo tem. Eu gosto de chamar ela assim, porque é aqui onde a gente faz as nossas primeiras comprinhas. Então, meninas, aqui onde a gente vai... Tô brincando, tá? É aqui onde a gente vai comprar as coisas mais importantes. Eles mudaram o nome. Não é mais aprimoramento, agora é aura. Então, agora... Ah, mudou o nome. Então, ó, deixa eu ativar aqui. Ok, né? O hack do armamento agora é aura. O Gepo agora é air jump, né? Então, a gente já pode sair pulando. Ó. Tem um... colocaram um outro efeito. E a gente também tem o passo instantâneo, né? Ó. Pera, não tinha esse efeito antes de subir. Eu tô ficando doido. Esse na gente aqui. Não sei, agora acho que eu tô ficando maluco, mano. Birutinha. Bom, pelo menos agora a gente chegou aqui no... Na Vila do Gelo, né? Na Ice Village. Onde a gente pode começar a farmar. Porque tá complicado, né? Tá difícil a situação. Os NPCs que eu tava derrotando, eles não tão dropando maestria. Então assim, né, mano? Complicada a situação aí, mas a gente aqui somos pessoas que não se abalarão. Nós aqui seguimos fortes. E ó, eu tô sentindo na real que tá faltando habilidade pra mim, mano. Tipo, não habilidade de que tá me faltando, né, habilidade de saber jogar. Mas o que eu digo que tá faltando habilidade da Blizzard. Eu tô sentindo um pouco de alguns poderes, algumas coisas. Porque tipo assim, a Light e a Ice são frutas muito boas porque você consegue usar as espadas dela. Então isso é muito bom. Porque imagina, você com... Mano, batendo tipo e levando o dano, tipo dando o dano da fruta, tá ligado? Porque, querendo ou não, eu tô upando meio que meio a meio. Mas o combate que eu tô usando é muito ruim. E agora eu não vou conseguir comprar outro estilo de luta. Talvez quando eu for pra Skypiea, eu pense em comprar um elétrico ali só pra ter, né? Porque, mano, só da gente... tipo, isso porque eu ainda comprei o hack do armamento, né? Porque se é um hack do armamento, eu dou, tipo, 50 de dano. E com eu, pelo menos, já dou 54. É 4 de dano a mais, mas já é alguma coisa. Mas eu acho que quando eu liberar a próxima habilidade aqui da Blizzard,
as coisas vão ser diferentes, porque daí eu vou poder conseguir farmar melhor. É, eu não vou simplesmente só precisar ficar batendo. Eu acho que eu posso agrar e daí usar as habilidades. E aí eu acho que eu vou farmar muito mais rápido. O que realmente tá me atrasando um pouco é essa questão. Eu até tô upando assim, meio que meio a meio. Mas pelo fato de eu não estar upando maestria, não estar upando nada no combate, ele não fica forte. Eu posso até usar aqui, ó, a habilidade, né? Eu acho que vai ser mais isso que eu vou usar. Uso a habilidade no começo e depois uso de novo. Vai ter que ser assim. Mas eu acho que logo, logo, quando eu provavelmente liberar o X, as coisas vão ficar mais fáceis. Na verdade, eu tô muito ansioso pra ver a última habilidade, né? Essa aí vai ser estrondosa, mas pra chegar lá ainda vai demorar mais um cadinho. Então tá, chegou o momento da gente enfrentar o homem aqui, ó. Já vou chegar já como? Chambrando nele e não posso esquecer de usar as habilidades. Você vai usar o batidinha no chão? Pera aí, ele vai usar a batidinha, ó. Ai, eu esqueci que eu tô com 100 de vida, mano. Se eu moscar com ele ali, eu tô lascado, velho. Essa aqui é a true. Fui querer brincar aqui, ó. Me lasquei. Eu não posso querer ficar brincar de dar hitzinho nele, não. Ah, quer ver que ele vai ficar lá embaixo, preso? Não, não, ele voltou aqui pra riba. Tá, eu posso... Ah, eu posso usar o voo, mano. Ah, eu acho que... eu esqueci do voo, mano. Eu posso ficar assim, ó. Só pra poder derrotar ele. Olha isso. Mano... literalmente, cara. Tipo, esses boss aqui mais de boa. Nossa, não tem nem cheiro pra tu, viu? O Yeti já foi de rola, mano. Cadê? Pra onde eu mandei ele? Ele voltou? Não, ele ficou lá embaixo, velho. Cadê ele? Poxa, pera aí. Cadê? Ah, ele tá ali, ó. Nossa, mano, que estrago que eu tô fazendo aqui. Pronto. Derrotei o Yeti muito de boa, mano. Muito. Caramba, mano. Tadinho dele, velho. Deu nem pro cheiro. Nossa, mano, o negócio manda muito longe, velho. Nossa, é muito bom, tipo, pra você focar um boss, que nem eu falei. Porque dá muito dano. Agora, pra você, tipo assim, focar, tipo, vários, não dá não, mano. Você não consegue controlar eles e você joga muito longe, ó. Tipo, olha o tanto que a gente tem que andar, né? Meio que a gente tem que fazer as paradas pra poder conseguir... Nossa, eu mandei algum boneco de neve desse lá, tipo, pra outro mapa, velho. Porque cadê o bicho? Cadê o bicho? Não tá aqui, mano. Deve ter mandado ele lá. Ai, ai, isso que é o ruim de você sair, tipo, usando o voo. Mas não é ruim, tá? É muito bom e, obviamente, vai te ajudar, tipo, em ocasiões, né, mano? Ó, por exemplo, aqui, ó. Não finalizei, eu não tenho habilidade, eu vou fazer isso aqui. Ah, o outro boneco de neve tá ali. Dá pra eu chamar esses dois aqui. Nenhum deles me dá dano, então tá suave. Cara, eu tô bem ansioso pra ver uma ilhazinha aí que o negócio já é mais ensaboado. Bom, mas vamos ver como é que vai ser até lá. Ainda tem muita coisa, espero que pelo menos até lá eu já tenha liberado duas habilidades aqui, né? Porque a próxima é com 90 e outra é com 160. Eu não sei se até lá com 160 a gente já conseguiu liberar. Espero que sim, né? Mas ó, isso que é bom do voo, ó. Tipo, ficou faltando os dois ali. Tu pega, já chama aqui no voo, tá ligado? Fica esquentando a cabeça que isso não, já chama no voo. Provavelmente eu ainda vou conseguir derrotar esse Yeti mais uma vez, mano. Acho que ele vai voltar mais uma vez aqui pra gente chambrar ele. Ó. E olha, eu tô realmente, de verdade, eu acho que eu tô me divertindo muito em upar a Blizzard, de verdade, eu tô, tipo, upar com a Blizzard, eu tô me divertindo demais, porque eu não esperava que seria dessa maneira, de verdade mesmo, não esperava, mano, e ela é uma fruta bem gostosinha de estar usando, tá ligado? Acho que, talvez, pelo fato de ser novidade, ajuda um pouco, né, mas, já vou chamar ela aqui, ó. Nossa, oi, cadê? Cadê? Ele voltou aqui, pronto, nossa, eu tô sentindo falta de um... hackzinho da observação. Eu tô ainda focando em upar aqui a energia, porque vocês estão ligados, né? Mas eu acho que eu vou dar uma desfocada agora, eu já tô com 1000, depois qualquer coisa se eu começar a sentir necessidade, aí eu pego e começo a upar de novo, porque eu preciso aumentar esse meu dano da fruta aqui. E eu também, entra aquela questão que eu falei pra vocês, da questão da vida, né, mano? Vocês viram que pro Yeti ali é ensaboado. E eu quero ver se eu vou... upar... Ah, eu falei que eu ia upar a vida, né? No... Só falei, né, mano? Porque no upar não upei. Eu tenho um status reset. Qualquer coisa, se eu achar que eu tenho dificuldade que tá me prejudicando, eu uso o status reset. Aí não tem BO, não. Ó, aí vai lá eu de bonitão pagando aqui, batendo nos bonecos de neve aqui em cima da... Do Yeti. Aí o Yeti spawna, tá ligado? Ó, se o voo... não jogasse tão pra longe... Aí, ele spawnou mesmo, bicho.
Se o voo não jogasse tão pra longe, mano, ele seria melhor. Ah, eu vou bater no Yeti em tudo aqui. Nossa, eles não resetou? Pera, pra onde ele foi? Tá, ele tá pra cá, ó. Tá, acabou de resetar. Tá, e o outro? Aí, ó. Isso que é ruim de ficar usando voo. Tá, o Yeti tá ali. Eu preciso achar o outro boneco de neve, cara. Não sei onde eu... Ah, ele tá aqui, ó. Achei que ele já tinha resetado. Nossa, tem NPC até aqui embaixo. É que eu não quero, mano, perder a missão dos bonecos de neve, né? Eu já derrotei 4. Eu, nossa, mesmo assim, tipo, 1000 de energia tá sendo pouco. Mas eu acho que a questão de 1000 de energia tá sendo pouco é porque, tipo, eu tô usando igual um maluco, né? É, aí o problema já é meu, tá ligado? Não tem nada a ver daí com a questão da estamina. Obviamente que 1000 de estamina é pouco, tá? Você começar a flodar, dar dash, a ficar pulando, obviamente, tipo assim, 1000 de estamina é pouquíssimo. É, precisaria aí ter um pouco mais e eu vou ter, talvez até uns 3000, ainda não sei quanto que eu vou tentar pegar. Mas assim, pra você se locomover, mano, energia é tudo. Eu vou colocar agora em vida, né? Porque eu tinha falado que eu ia upar em vida quando eu chegasse no level 100. Mas eu não upei nada. Bom, o que que eu preciso fazer agora é tirar o Yeti que eu deixei ele aqui pra baixo, ó. Já vou chegar no voo, já. O ruim é que, tipo assim, a animação do voo da... Nossa, olha onde eu mandei ele. Ela meio que, tipo, precisa ter uma distância do chão. Então, se você, tipo, meio que... Dependendo do lugar que você mira, ele sai subindo. Então, por isso que às vezes é um pouco difícil de controlar pra poder dar dano nos NPC. Mas se tu souber controlar, mano, ó... Tu vai longe. Ó, o problema é esses lugares, ó. Eles ficam nesse quininho aqui. E aí, pra gente poder fazer as paradas... E eu acho que depois de eu derrotar ele aqui, eu já consigo ir também pra próxima ilha, né, velho? Ó, se upar uns 4 levelzinhos aí, se não... Vamos ver, ó. Toma. O bom é que ele dropa bastante doce... Nossa, e deu. Deu na veia. O problema só, que eu não vou agora, é porque a gente não vai ter o efeito logia. Então daí eu prefiro esperar um pouco pra poder ir. Cheguemos. E eu gosto bastante de upar aqui, viu? Nossa senhora, Marine Fortress pra mim é muito deles. Deles, deles, deles. Eu gosto muito de upar aqui. Tipo, não vejo problema algum de upar aqui em Marine Fortress. Pelo muito pelo contrário, eu gosto bastante. Eu acho que o farm aqui rende... E a maestria que a gente consegue ganhar aqui aparenta ser bem maior do que, tipo, em outros lugares, tá? Parece que esses NPCs aqui, na minha opinião, eles dropam bem mais maestria. Tipo, a gente começa a ganhar bem mais level derrotando eles aqui, né? Eu acho que... Deixa eu ver quanto de XP a gente vai conseguir derrotando eles, que daí já dá pra mais ou menos ter uma noção, ó. Nossa, e eles têm bastante vida, tá? Ó, 21 mil, olha isso, mano. A gente tava... Ganhando 750 lá nos bosses da areia, tipo, a gente derrotando... É, se bem que derrotando os 4 aqui, dá 8k, não é nem o suficiente pra poder pegar as paradinhas ali. Mas tudo bem, né? A gente não tem que reclamar e sim agradecer. Tem até um jeito de upar mais rapidinho, só que eu fui prestar atenção em outras coisas e acabei, né, que não fiz esse métodozinho. Mas a ideia é quando você derrota aqui, você vai lá e derrota os 4 do outro lado. Se eu tivesse outra habilidade... Ai, ai, eu acho que as coisas seriam mais rápidas. Eu posso usar a habilidade aqui do combate também, né? Dá pra dar uma ajudada. O voo não é muito bom ficar usando, tá, galera? Mas quando for derrotar a boss, aí vale a pena. Agora, ficar focando aqui, usar o voo assim aleatoriamente, senhores, não dá certo. Mas eu vou aproveitar que eu tô usando o voo e eu vou vir aqui em cima. Porque aqui em cima tem um vendedor secreto que fica aqui e ele vende um itemzinho pra nós. Acho que custa 50 mil... Deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo, exatamente. 50 mil, que é essa capa. Essa capa já vai dar uma ajudada na gente, que, tipo assim, aumenta um pouco a vida, aumenta um pouco a estamina. Então, querendo ou não, sem estamina que a gente ganha ali já é alguma coisa. Ó, e eu daqui a pouco também já libero a missão pra ir derrotar o senhor que tá ali dentro, hein, vice-almirante. E se eu tiver sorte, eu consigo pegar a capa dele, que é um drop que é interessante pra gente que tá começando. Mas a ideia aqui de você upar em Marine Fortress, que eu utilizo bastante, tá? É simplesmente puxar esses 4 aqui, ó. Só que gasta muita estamina. Nossa senhora, tipo, eu tô derretendo a minha estamina. Vamos puxar os 4 aqui. E eu também não tô conseguindo derrotar tão rápido. Porque como o meu estilo de luta, né, que é o que eu tô dando dano,
Eu tenho que mais ou menos upar ele, né? E ele tá. Nossa, eu vou ver se eu junto uma grana pra comprar o elétrico, porque o combate é muito péssimo. Mas ó, deixei com um pouquinho a vida. Vem aqui, ó. Usa Shuriken. Derroto esse, né? Aproveito que já tô voando e parto pro próximo. E vou pro outro lado. Aqui vai ter os 4 NPC já. E daí tu só chama eles pro duelo. Mas o problema maior é que o combate, além de ser fraco, tipo, é o estilo de luta mais fraco que existe. Eu preciso upar o combate pela energia, né? Mas mesmo assim, tipo, não se compara ao dano que eu dou na fruta, né? Se eu pudesse só upar a fruta, nossa, aí seria muito mais fácil. 470 de vida, um almirante aqui e um sonho. Ó, já vou jogar aqui e eu já vou ativar o voo. Vamos ver o que a gente vai conseguir arrumar aqui. Ah, tá. Eu deveria ter feito ele voar pra trás ali. E ele errou. Tá, vamos ver se eu consigo prender ele aqui no canto. Ih, não acerta, não. Ai, ai, o voo vai ser o destruidor de bosses aqui, mano. Não tem como. Olha isso, errou de novo. O ruim é que eu não consigo recuperar minha vida ou estamina, né? Mas não tem problema. Não tem problema. Olha, ele não consegue acertar, tá? Ele caiu lá pra baixo. Deixa eu usar a Shuriken. Nossa, eu não consegui derrotar com a Shuriken. Derroto com o voo. Nossa, foi só um hitzinho. E olha que tristeza, mano. Não peguei a capa dele, mas ganhei level pra caramba. Pera, eu peguei a capa? Ah, não, que susto. Achei que eu tinha pegado a capa. Não peguei, tá? Não peguei. Ah, e antes que vocês me julguem, essa fruta foi simplesmente um amigo que entrou no server, me dropou do nada e foi isso. Ó, eu vou upar mais um pouquinho da vida, eu vou upar a vida pelo menos até o 100 ali pra ter um pouquinho a mais de vida. Mas agora a gente tem que upar, né? Porque tá fácil demais. E eu acabei de liberar a próxima habilidade, né, mano? Que no caso é o X. Ele sai levantando esse voo aqui. Ah, eu esqueci de deixar o dano aqui do lado. Peraí. Aqui, ó. Agora sim, mano. Tinha esquecido disso. Agora sim. Nossa, eu tava achando estranho que não tava aparecendo dano, mas eu achei que era porque eu tava de longe. Mas, cara, nada se sobressaiu o voo. Olha isso, família. Tipo, olha o dano que eu consigo dar no boss sem ele me irritar e, tipo assim, rápido. Tipo, isso daqui, realmente, mano, é muito quebrado. E provavelmente, logo, logo, eles vão arrumar isso aqui, velho. Ó. Se a gente arruma um jeitinho aqui, a gente maceta os boss. Ó, já até liberei o próximo lugar pra ir. Liberei de boa. Eu só não vou agora, porque eu acho que eu vou fazer a missão aqui pelo menos mais uma vez, né? Tipo, ir pra lá pra pelo menos com mais alguns levels. Eu acho que agora eu vou lá pra Skypiea, se eu não estiver enganado. Deixa eu só terminar a missão e agora pelo menos eu tenho outra habilidade pra poder testar, né? Vamos chamar eles aqui e eu quero ver como é que eles vão sair. Se eles vão se separar, tipo, muito ou não. Porque realmente, velho, faz falta aqui. Tava fazendo falta outra habilidade e eu consegui, ó. Primeiro a gente tem a Shuriken, então eu já jogo a Shuriken. Ela espalha um pouco, mas não é tanto. E agora a gente joga... Nossa senhora! Nossa senhora! Ô, louco! Nossa, ah, não espalhou tanto igual apareceu que espalhou. Daí eu já posso juntar até de novo, ó. Pra poder jogar. E aqui eu posso jogar de novo. Tipo, agora eu posso simplesmente ficar só... Ah, mentira que pegou ali no telhado, mano. Agora eu acho mais plausível. Só que o X ainda... Eu acho que não é a melhor habilidade pra gente poder tá farmando. Deixa eu jogar aqui de novo. Ó, já congelou. E ó, não pegou você, hein. Nossa, mas deu bem mais dano, tipo... Nossa, nem se compara. Aqui eu acho que eu já posso finalizar no voo. Eu acho que é questão de me adaptar. Eu acho que eu tenho que, tipo, pegar uma maneira correta de intercalar entre essas duas habilidades, né? Na verdade, três, porque a gente ainda tem o voo. Caso eu queira finalizar aí, a gente tem o voo. Então eu preciso saber intercalar entre essas habilidades pra que não seja ruim, né? Tipo, a gente tem que usar de uma maneira que vai nos ajudar. Então eu acho que a primeira mesmo, tipo, é realmente usar a Shuriken, né? E daí a gente tomar cuidado e usar, tipo, num lugar mais aberto. É que não dá pra controlar, tipo... Mas eles voltam pro lugar que eu acho que, tipo assim, que eu usei eles, sabe? Eu vou usar, tipo, na minha esquerda aqui, ó, e vou ficar parado e não vou usar nada, ó. Vamos ver se eles vão voltar, ó. Eu usei, eles estavam aqui em mim. É, mais ou menos. Pera, onde foi? Tá faltando um. Nossa, ele acabou voltando pra cá.
Mas eu acho que eu entendi melhor a mecânica e eu sempre espero carregar esse gelo que sai da minha mão. Eu acho que deve dar mais dano, né? Ó, deu 1.385 comigo segurando, tá? Vamos fazer esse teste. Eu vou agora usar de novo, só que sem segurar. Eu só vou dar um clique. 1.385, ó, agora só dei um clique. Nossa, dá bem mais dano. Vale mais a pena da Power Change, mano, ó. Nossa, bem melhor. Bom, agora pelo menos a gente pode fazer daqui, que é pra Skypiea. Olha, eu tava certo. E aqui em Skypiea é desse jeito, né? Você cai aqui pra trás e cai aqui em cima do castelinho, né? Essa aqui é a ideia, pra tentar fazer as coisas mais rápido. Também, essa primeira Skypiea é um lugar que eu gosto de farmar, tá? Eu acho daorinha. Eu tenho que ver se eu consigo comprar aquele elétrico ali pra aproveitar, né? Bom, pelo menos aqui eu acho que eu não vou ter... Nossa, só porque eu falei que eu achei que... Ah, não. Nossa, eu jurava que eu achei que eles iam cair ali em cima. Ainda não é o suficiente, tá? Eu acho que eu ainda precisava de mais uma habilidade pra poder, tipo assim, combar legal, sabe? Aí eu consegui só usar a fruta ao invés de usar outras coisas. Mas também, se eu começar a aumentar o dano a partir de agora, é muito provável que eu vou conseguir fazer as coisas bem mais rápido, né? Se o tornado, mano, tipo, não espalhasse eles tanto igual espalha... O voo, né? Eu acho que seria bem melhor, mano. Tipo, obviamente pensando pro meu lado, né? Mas pô, pros outros aqui, ó. Mano, isso aqui é a coisa mais roubada que tem, na minha opinião. Da Blizzard inteira, mais roubada é isso aqui. E agora eu só vou upar a fruta, né? Tipo, por enquanto só vou upar ela. A estamina tá de boa. O resto das coisas, na minha opinião, também tá de boa. Então não vou mexer com nada. A única coisa que eu queria realmente fazer... era trocar o meu estilo de luta, mas, cara, comprar o Electric que tá ali agora é muito caro. Eu acho que o Electric é 300 conto, se eu não me engano. Então, mano, é caro, velho. Mas se eu tivesse o Electric, eu acho que eu poderia dar uns daninhos melhor. É muito engraçado você ver eles voando e eles, tipo assim, eles não se espalham tanto. Não é um ataque, tipo, tão randômico, né? O negócio é mesmo a gente ficar controlando aqui, ó. O voo joga muito longe, não tem como. Se eu ficar usando eles aqui, eu tenho que usar com moderação, tipo, igual eu usei agora. Tipo, vai ali, dá um dano, se você vê que tá separando muito, você deixa quieto, aí volta pras suas habilidades. O voo é mais legal na hora de finalizar, né? Porque não corre tão risco de você deixar ele num lugar meio nada a ver. E bom que com ele, ó, finalizando, a gente aproveita e engata aqui pra cima pra poder pegar a próxima e ir upando, meu chegado. Agora os levelzinhos tá começando a ficar um pouco mais complicado, né? Porque, tipo, já é uns level maior entre um lugar e outro. Ah, pera aí, os prisioneiros mudou de roupa? Era essa roupa? Cara, agora eu tô na dúvida, mano. Mas a gente tá aqui na luta, né? Eu tô upando bastante a fruta. Ainda não chegamos nas habilidades que eu quero, porque, tipo assim, realmente vai fazer mais diferença, família, quando eu conseguir, tipo, desbloquear tudo, né? Por enquanto, ainda vocês podem ver que, tipo assim, né? Eu preciso realmente ter o auxílio do estilo de luta, porque sem o estilo de luta não rola, mano. Tipo, vai simplesmente demorar muito, muito mesmo. Então, eu basicamente tô utilizando desse estilãozão aqui, ó. A gente carrega agora. E se não derrota, eu uso a outra habilidade daí. Mas, geralmente, sempre na Shuriken já vai. Mas, mesmo assim, cara, a Blizzard não me deixa de surpreender. Eu acho que só agora meio que dá aquela, né? Mas é porque a gente também tá tentando no modo, tipo, hardcore, né? Porque a gente tá com o dobro de XP, então, tipo assim, eu tô num lugar bem mais rápido do que era pra eu estar. Porque se eu tivesse com o dobro de maestria, talvez eu também já estaria com a maestria, tipo, daqui, tipo, maior, tá ligado? E com isso... Mas mesmo assim, cara, eu tô dando, tipo, bastante dano na fruta. A fruta em si tá dando muito dano. E eu tô tentando upar ela, ó. Vocês podem ver que a gente tá atualmente com 301 ponto, né? Tem como a gente chegar mais longe, mas a gente tem que ir com calma, né? Tem que ir com calma, porque daqui a pouco ali tem os boss. E o que é mais legal da gente upar aqui na prisão é que a gente tem os bosses aqui, tipo, logo do lado, tá ligado? Então a gente pode acabar aproveitando... Ué, pera aí. Eu ganhei mais outra missão. Ah, eu achei que era dos boss... Nossa, paguei de doido, mano. Ah, já liberou a missão aqui do prisioneiro. Nossa, eu achei que a gente já conseguia pegar os boss. Aí, mano, eu meti do Jones, mano. Meti do Jones. Ó, não vamos falar que foi desperdício apenas, né, o que tá acontecendo aqui. Porque eu tô quase pegando
160 de maestria. E eu vou ter outra habilidade. Eu acho que eu vou conseguir derrotar esses NPCs com um combo. A minha ideia é, até lá eu conseguir essa maestria, conseguir derrotar eles com um combo, né? Tipo, a ideia é jogar... Ó, porque eu tô batendo neles aqui full... E eu quero ver mais ou menos quanto de vida eu vou conseguir tirar. Cara, mas se eu conseguisse o V, que é a habilidade suprema, aí o negócio seria diferente, ó. Porque só aqui eu já dou um dano legal. E esse tornado também já dá. O problema do tornado é que ele sempre tem que ser a última habilidade, né? Pelo fato de jogar os caras pra cima, tem que sempre ser a última. E agora, finalmente, eu vou poder derrotar aí os bosses, né? Eu só tô de camiseta trocada porque eu fui passear com meus cachorros, tá? Mas de resto, mano, o foco segue. A gente só teve uma pausinha pra isso e vamos embora. Já grudar aqui no boss, mano, eu posso ir voando. Esse boss aqui, ele não reseta, se eu não me engano. Tipo, é mais difícil dele resetar. Eu meio que consigo andar por tudo aqui. E, cara, ele não tá fazendo nada, velho. Ele só tá aceitando, tá ligado? Porque eu sou muito poderoso. Eu vou até descer aqui só pra usar as outras habilidades, pra falar que eu usei alguma coisa, porque dá tempo de eu vou voltar, tá ligado? Ó, e daí eu posso chegar com força em cima do meninão, né, mano? O problema é que tem essas árvores, essas coisas aqui atrapalham, eu acabo subindo demais. O bom é que toda vez que eu derroto um boss, eu tô pegando 10 candy. Bom, consegui pegar até uns level maneiro aqui e eu tô só upando ali o negócio. Deixa eu ver que level que é o próximo. É 230, então acho que se eu fizer duas missões daqui eu já vou pro outro ali. Ó, o legal é que já deu até tempo de spawnar o outro, então tipo, o que eu posso fazer? Eu posso simplesmente pegar, vir aqui, derrotar o Ardenzão primeiro e, cara, eu vou no voo, mano. Se eu tivesse haki da observação aqui, seria melhor. Se eu usar assim, eu consigo... Nossa, é pior. Tipo, eu acho que não tem um jeito de ser mais fácil, né? Tipo, essas árvores aqui só atrapalham, mano. Ai, meu Deus do céu. Cara, desculpa, mas eu tive que descer aqui, porque essas árvores tá me enchendo os paco vé. Toma. Bom que, mano, rapidinho a gente... Tipo, o voo já volta, tá ligado? Tipo, o tempo de você usar as habilidades é o tempo do voo voltar, então... Tá de boa, tipo, consegue fazer as coisas muito fácil. Tá, ó, já tamo aqui. Cadê? Vem cá, ô. Que eu tenho que derrotar seu irmão daqui a pouco. Bom, eu sei que é o irmão, eu sei que não é o irmão dele, tá? Só brincadeira ali, porque os dois parecem. Vou usar aqui no escuro. Nossa, ainda pegou, mano. Nu! Mas virou o baú ali. Nossa, deu 13 candy, mano. God! E ainda a gente ainda ganhou 3 levels. Mano, vou reclamar pra quê? Agora a gente pelo menos consegue derrotar o diretor Cisne, né? Que é o próximo. E o do Flamingo é 2 e 4. Ah, eu acho que talvez eu consiga derrotar esse daqui. E ainda depois já emendar a missão do Doflas. Ah não, não vou ganhar 6 levels. Eu acho que 6 levels é muita coisa. Ó, eu posso tentar fazer igual eu fiz com o cara aqui, ó. Prendi ele aqui e ficar aqui. Ah, ele já resetou já, mano. É, esse aqui reseta. Bom, vou usar a habilidade de novo, né? Porque eu já que ele resetou, eu reseto as habilidades também. Opa! Ah, danadinho, ele caiu na minha frente, mano. Mas ele já caiu dando espadada. Tá, não, acho que agora eu já consigo usar a Shuriken. E o voa... Ah, eu vacilei, né, mano? Ó, deixei ele bater neu. Ainda morri. Igual uma Tanajura. Tá, pelo menos a gente já derrota ele aqui. Deixa eu ver se eu vou ganhar os 6 levels pra derrotar o Doflas. Ó, vamos ver até onde a gente vai chegar. 7, 8... Ah, não. Vou ter que fazer mais uma missão. Eu disse que era só uma missão, não deu nem tempo. Deixa eu ver se o Arden lá apareceu também. Não, então, ó, Doflas, nada contra tu, meu queridão. Mas eu quero aí uns XPzinhos em cima de tudo. Deixa eu ver se com o voo ele vai fazer alguma coisa. O bom que o Doflas é que ele tá dentro do castelo, né? Se eu não empurrar ele pra fora, eu tô maczinho aqui dentro, mano. E aqui é mais fácil. Tipo, quando é um lugar mais liso assim, que não tem obstáculo, mano, você consegue usar o voo direto. E outra coisa também que eu tava pensando, eu quero testar, tá? Eu vou ter que testar isso pra poder ver se com vocês se é real ou não. Olha, ele tá dentro aqui. Nossa, aí, Jono, velho. Tá. Ó, bom quando ele... Quando, tipo, quando você errar o voo, mano, não precisa ter medo, tá ligado? Volta, usa as duas habilidades aqui, ó. Daí você já volta no voo, dá tempo do NPC dar uma respirada. Mas, cara, ele sempre vai pro lugar que ele não pode ir, né? Tipo, ele não pode entrar ali dentro, ele entra ali dentro. Será que a gente pega a capa dele? Ah, mentira! Ah, moleque, peguei o casaco do Doflas de primeira! Que mentira, mano! Mentira que eu peguei o casaquinho do Doflas de prima. Não, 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 pera. Deixa eu desequipar ele aqui. Desequipar. Nossa, eu ganho mais 200 de vida.
Interessante, cara. Eu acho que o casaquinho do Douglas é bem melhor do que o saco de lixo preto que a gente tava usando nas costas, né? Bom, eu tô querendo fazer o seguinte, eu tô querendo fazer um teste de prova de fogo. Não, eu não sei nem porque eu vim aqui, né? Tô tão emocionado que eu vim até no NPC errado. O negócio é o seguinte, eu quero fazer uma comparação do que é mais rápido pra poder farmar. Então, ó, eu vou clicar a partir da hora que eu clicar no confirmar, eu tô com um cronômetro aqui no meu celular, então eu vou clicar em confirmar e vou clicar em iniciar. Pronto. Já tá valendo, ó. Qual que é a ideia? Eu quero puxar todos os NPCs e fazer mais ou menos da maneira com qual eu tava fazendo, porque eu tava vendo um outro método, que talvez esse outro método pode ser bem mais rápido. Então eu quero testar isso e pra isso eu quero realmente fazer, tipo, um cronômetro, né? Tipo, cronometrar pra ver se realmente, né? E quanto tempo a gente também leva pra poder fazer as missões, ó. Chambrei aqui os dois NPCs. Acho que agora eu já tenho o suficiente pra poder derrotar os três. É, eu só não vou conseguir fazer 100% porque não tem outro NPC aqui, mano. Foi parar em algum outro lugar. Aí foi trollado demais. Bom, mas dá pra gente meio que aproveitar aqui ainda. Tá, não vai ser tão atrapalhado, mas beleza. Vamos ver como é que vai ser o rolê. Eu devo ter levado esse NPC pra algum lugar, velho. Nossa, isso aqui bate, mano, os caras lá na casa do caixa-prego, velho. Vamos usar o X aqui. Aí, beleza. Tá, agora a gente já puxa os outros dois aqui. Eu acho que não é que tava faltando NPC, acho que eu puxei NPC errado, né? Porque, tipo, o outro tava escorado aqui. Mas vai dar pra... Nossa, mano, tá demorando mais tempo do que eu imaginei que eu ia levar, hein? É que ainda a gente não tem uma das habilidades... Na verdade, todas as habilidades da fruta pra poder, tipo assim, ser o mais eficaz possível, né? Eu posso usar aqui também o estilo de luta. Poderia ajudar, mas não ajuda. Esse estilo de luta é o puro golpe e pronto, ó. Deu 1 minuto e 30 segundos. Agora a minha ideia é o seguinte, eu quero pegar a mesma missão, só que eu não vou ligar pra, tipo, juntar igual eu faço. O que é que eu vou fazer? Eu vou simplesmente sair voando. Então, ó, finge que eu cliquei na missão agora, 1 minuto e 30, vamos lá, 3, 2, 1 e valendo. Vamos lá, ó, o negócio é, eu saí simplesmente fazendo isso aqui igual eu tô fazendo aqui, ó. Eu simplesmente saí voando aqui e batendo em tudo, sem ligar, tipo assim, pra juntar e tal, só simplesmente saí batendo. E tentar focar um de cada vez e deixar os caras virem aqui pra cima. Igual, né? Lembrando que do outro método, demorou 1 minuto e 30 segundos. Ou seja, aqui também vai ter o seu métodozinho sagaz. E eu quero ver se, tipo assim, porque voando, mano, esse voo dá muito dano. E, tipo assim, às vezes dá um hit tão rápido, igual eu tô conseguindo fazer aqui. E por mais que eu não tenha, tipo assim, pegando vários NPCs de uma vez, às vezes pela velocidade de eu eliminar um NPC... Vale a pena fazer esse método, entendeu? Porque, tipo assim, às vezes, o tempo é mais rápido. Eu não vou ligar se o outro ali tá... Se eu vou encostar no outro, não vou ligar pra nada, entendeu? O meu negócio aqui é só sair voando e ver quanto tempo vai dar, se vai valer a pena ou não. Às vezes, quando consegue pegar dois aqui, é bom. Vamos lá. E eu tô tentando dar o meu melhor aqui pra poder bater. E vamos lá. Ó, acabou. Deu 1 minuto e 5 segundos, ou seja, é 25 minutos, segundos, quer dizer, mais rápido do que o jeito que eu tava fazendo. Bom, é de se pensar, mano, é de se pensar. Mas eu acho que agora, antes de eu partir pra próxima ilha, eu pelo menos vou tentar derrotar todos esses... Deixa eu ver pra onde que a gente vai... Coliseu. Então eu vou tentar derrotar todos esses NPCs, esses boss, na verdade, antes de ir pra lá. Eu achei que eu tinha gravado pra vocês e eu esqueci, mano. E eu acabei de chegar aqui, né? Aqui na ilha do... No Coliseu, né, mano? Eu particularmente eu gosto bastante do Coliseu e eu tô deixando sem som. Porque, cara, falar a verdade pra vocês, mano. Ficar ouvindo o som do Blocks Fruits igual eu escuto sempre é meio complicado. Mas, ó, daqui a pouco a gente vai conseguir logo liberar a nossa próxima habilidade. E é por isso que eu acho que eu acabei esquecendo, mano. Eu tô mega ansioso pra isso. Então, ó, agora eu já vou colocar o outro código que eu tô usando. Eu tô usando vários códigos aqui, né? Então, já vou aproveitar aqui pra pegar mais um dobro de XP, né? Eu sempre falo e gosto de frisar, né? Que eu gosto de usar os dobros de XP, tipo, quando tá no finalzinho da missão. E a gente tá no 200 no level 264. E por enquanto tá rodando tudo certo. Tá tudo lindo, tudo maravilhoso, tudo de bonito. Então, agora eu vou finalmente pegar uma das habilidades que eu tava mais ansioso pra poder conseguir aqui. Vocês vão entender logo e, obviamente, o porquê, né?
E eu quero ver se dessa vez eu vou conseguir, tipo assim, já começar a dar hit kill. Eu consigo, né? Tipo, ó, dar bastante dano. Vocês podem ver que basicamente eu tiro metade da vida, né? Só que sempre finalizar com voo é um pouco complicado. Mas, ó, acabei de pegar 160 de maestria. E com isso eu desbloqueei aqui mais uma das nossas abilities, né? Mais uma das nossas habilidades. E eu tô bem ansioso pra poder testar. Vamos tentar aqui com os gladiadores. Deixa eu já pegar o próximo aqui, ó. E vamos embora. O negócio é o seguinte, é que agora a gente tem outro redemoinho. Só que esse é mais controlado. Ah, eu usei o X de novo, tá? Mas esse é mais controlado, ó. Vamos ver quanto de vida a gente vai tirar. O bom, ó, é que daí eu seguro de novo e jogo. Esse daqui dá bem mais dano, ó. E eles ficam, tipo, mais de boinha. E nisso já dá tempo de eu usar a Shuriken de novo. E pra finalizar no voo é bem mais prático. Então acho que agora vai funcionar bem melhor do que tava funcionando. Porque das outras maneiras que eu tava usando, cara, tipo, como eu tô upando bastante a fruta, olha o dano que eu dou com o meu estilo de luta. Tipo, nem compensa. E obviamente, né, quando eu conseguir pegar o V ali, mano, vai ser bem melhor. É, eu só tenho que tomar cuidado em sempre acabar segurando as habilidades até a minha mão congelar, né? Porque depois que ela congela, fica mais fácil e dá mais dano. Então eu só tenho que tomar cuidado com isso. Mas ó, eu já tô praticamente conseguindo derrotar todos. E cara, agora que eu lembrei, mano, esse bugzinho aqui dos gladiadores é muito chato. Eles não resolvem isso. Por que que eles não spawnam? Esses NPC devem ter algum bugzinho, velho. Não é possível. Não é possível, não é possível. Ó, já vamos jogar aqui a Shuriken. A Shuriken é basicamente o que você sempre vai mais usar, tá? E tem como você descobrir se você já tá com a mão congelada só pelo barulho, ó. Você pode ver quando você segurar, ó. Ó, vou segurar a habilidade. Ele faz esse barulhinho. E aqui eu posso finalizar com o voo, não tem problema nenhum. Bom, agora pra gente chegar no Blizzard Domain, né? Que é tipo a habilidade mais forte. A gente precisa de bem mais maestria. No caso, 250. E olha, ela ia ser muito importante pra nossa próxima ilha. Ai, meu Deus do céu. Estamos chegando no nosso maior pesadelo. A Ilha do Vulcão, mano. Essa daqui é um pesadelo. Porque o negócio é o seguinte. Não adianta... Ah, não adianta ser logia, não adianta o que for, mano. Você vai tomar dano, porque é o seguinte. Tá vendo esse cara aqui? A espada dele tá cor normal, porque ele não tem o haki do armamento. Mas esse aqui, ó, a espada dele tá com a lâmina escura, que significa que ele tem haki do armamento. Então, tipo assim, não adianta a gente ter logia que vai tomar dano do mesmo jeito. O negócio aqui é a gente usar as habilidades, então... Já tava até ligado desse esquema, né, mano? Só vamos tomar aqui o Cuidadelvis. O bom é que eles não usam nenhuma habilidade, né? Eu queria muito ter a última habilidade pra eu poder testar, né? Que era o Blizzard Domain, né? Não sei se até a gente ir pro próximo mundo eu vou conseguir liberar tudo, né? Vamos ver aí se a gente vai conseguir liberar tudo. Espero que sim. Mas olha, essa habilidade agora ia me ajudar, tipo assim, absurdos, mano. Absurdos, absurdos. Tipo, não tem nem o que questionar. Mas eu acho que essa fruta, ela é maravilhosa pra você. Olha, tipo, ela tem muito habilidades que, tipo assim, você pega mais de um NPC, entendeu? Então eu acho que isso que faz a fruta ser tão boa, né? Tipo, por exemplo, aqui na Ilha do Vulcão, acho que eu não vou ter nem tanto problema assim pelo fato da fruta ser muito top. Tipo, olha isso daqui. Eu vou conseguir, acho que, derrotar os dois, tipo, muito tranquilo. E não vai nem causar dor de dente, tá ligado? Nem causar dor de cabeça. E pelo que eu vi, agora eu tô conseguindo derrotar com uma Shuriken, um X, um C e uma Shuriken. Então, por enquanto, tá suave, né? Vamos ver se a gente consegue melhorando aqui o pano. Porque a partir de agora, eu acho que eu não vou mais upar, tipo, estamina ou nada do tipo. Talvez eu tenha que upar um pouquinho de estamina. Mas aí eu vou pensar, tá ligado? Porque até lá, mano, não sei. É, eu tô sentindo esses 1000 de estamina muito pouco. Tipo, quando eu começo a flodar, usar muito dash, aí é complicado, né? Mas quando eu não uso muito dash, eu consigo até usar mais tranquilo, né? A estamina, porque a estamina volta. Tipo, eu não tenho muito, mas ela acaba voltando, ó. Só que se eu ficar dando dash, aí já é um pouco mais complicado, porque o dash que gasta estamina, vocês podem ver, tipo, eu tô usando as habilidades lá, tipo, não desce tanto, mas eu começo a pegar o dash assim pra organizar os NPC, mano, sobe demais. Então eu tenho que tomar cuidado com essas coisas, mas de resto a gente se vira. Nossa, cadê? Mandou? Ah, mandou os meninos pra cá, ó. Já vou jogar Shuriken pra ver se eu acerto mais eles aqui. Pronto. Aqui já fui derrotado, já posso até partir pro próximo. Quando chega nessa missão, quer dizer que as coisas estão começando a melhorar, mano. Quem upou já no primeiro mundo depois, né? Já
pelo menos uma vez. Acho que essa deve ser a sétima, oitava conta que eu upo. Enfim, mano, o problema maior é o seguinte... Nossa, eu não vou conseguir descer? Eu não vou conseguir descer não, mano. Vou ter que parar o voo. É, quando a gente chega nessa missão, quer dizer que as coisas estão melhorando. Por quê? Porque você já tá chegando praticamente na metade aí do primeiro mundo. Porque... Eu falo que... Isso é verdade, mano. Aqui é o divisor de águas, né? Porque, tipo, exatamente aqui, ó. Agora, você tá no level 350. Pra ir pro próximo mundo, é mais 350 levels. Ou seja, você já tá na metade aí do rolê. Só que qual que é a mágica? A partir daqui, o que que começa a acontecer? As coisas começam a melhorar, porque as ilhas, elas são melhores de upar. Na verdade, eu acho que essa ilha serve pra testar se você realmente quer continuar... jogando, né, Blox Fruits, então eles falam assim, opa, vamos testar aqui pra ver se tu quer continuar jogando Blox Fruits, a gente vai te infernizar na ilha do vulcão e daí a gente vê se você realmente vai querer continuar jogando, né, e depois faz as outras coisas, porque, cara, de verdade mesmo, mano, é muito chato ficar nessa ilha, por causa dos NPCs, que tem haki, e tal, eu vou falar a verdade pra vocês que eu achei esses ninjas aqui até mais de boa, tá? Mas eles, assim, são bem chatos, e eu acho que level 375 a gente já parte lá pro fundo do oceano, que lá a nossa logia funciona. Então a gente vai conseguir farmar melhor. Lá também eu vou poder comprar o estilo de luta melhor. E, cara, passou daqui, é só... sucesso. Aqui é, mano, aqui a gente tchau, tchau, tristeza e bem-vindo, felicidade. Porque eu lembro que quando eu comecei, cara, quando eu cheguei nessa ilha, eu cogitei em parar de jogar. Porque eu demorei muito pra upar aqui, porque era muito chato, tá ligado? Muito, muito chato mesmo. Tipo, irritava toda hora esses NPCs te batendo. Mas com o tempo, a gente vai pegando a manha, vai começando a entender, ó. Então, tipo, aqui com eles, ó, eu tô dando bastante dano. Então eu tô, tipo, flodando as habilidades mesmo, às vezes até sem carregar, ó. Tipo, vai derrotar ali. Às vezes um ou outro não pega todas as habilidades. É o que eu venho. Eu completo no voo e rapidinho. É, tô aqui parado pensando na vida, olhando pra esse lugar. Porque é pra onde nós vai hoje, tá? Já vou falar aqui com o chegado, né? Com o King Neptune. Eu nem quis pegar, tipo, o suficiente pra poder vir pra cá. Porque lá já não funciona a login. Então pegar o suficiente lá pra... Tipo, nível suficiente pra login funcionar aqui também não vale a pena. Eu já vou aproveitar pra fazer o quê? Já vou vir aqui pegar o estilo de luta, né, mano? Já vou pegar aqui o Kung Fu Water Kung Fu, trocar já, mano. Porque agora, pelo menos, a gente tá com o estilinho de luta mais maneiro, tá ligado? É, se eu não me engano, eu tava dando 80 de dano por soco. Acho que agora eu vou conseguir dar, tipo, um daninho mais da hora, sabe? Então, vamos ver como é que vai funcionar essa situação aqui. Eu acho que, será que eu consigo dar um 100? Nossa, 148, tipo, a diferença já é grotesca. Ó, eu tô tomando dano, então eu não vou ficar abusando, não. Mas acho que se eu derrotar eles aqui, já é o suficiente. E, cara, ó... Ai, bateu na parede, mano. Entendi o que aconteceu. Não fui eu que repeli o ataque deles, não. Tipo, bateu na parede. E, cara, agora eu tô muito forte. Acho que nesse furacão aqui leva os caras, mano. Não levou, não. Bom, a gente leva aqui no voozinho sagaz. Não vou nem ficar perdendo meu tempo, mano. Eu vou levar eles no voo aqui. Olha isso. Mano, isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui é destruidor, mano. Eu até tô tentando ver se eu arrumo um jeito de prender eles. Às vezes eu fico rodando assim pra poder girar aqui perto e dar dano. Mano, agora tá dando muito dano. Talvez, tipo assim, seja até viável ficar só voando, tá? Acho que talvez agora eu vou ficar só, tipo, no... Mano, vou mais nem pisar no chão, tá ligado? Nossa, olha onde eu trouxe ele. Nossa. Aí eu já tô indo longe demais. Isso que é o ruim de ficar voando. Pronto, derrotei. E eu acho que agora, pelo menos, o efeito de logia deve estar funcionando. Tô 5 levels a mais que eles, né? Porque, tipo, agora você precisa ter, tipo, um levelzinho de diferença. Então vamos ver aqui já se o logia já tá funcionando. Ai, não, bicho safado! As coisas estão melhorando, já tá ligado. Já vai esquentando aí, porque é o seguinte. Eu já vou simplesmente conseguir aqui, ó, enfrentar ele do bichones. Já vou aqui usar tudo que eu tenho direito, né, mano? E eu vou usar aqui agora as minhas habilidades primeiro. E agora eu vou usar o famoso do voo, né? Vamos ver se a gente consegue... Eita, eu não consigo tirar o zoom. Então eu vou ter que... Vou ter que ficar tentando dar os meus métodos aqui, hein? Tá, ele acabou de pegar a segunda vida, né? Porque ele tem duas vidas. E aparentemente ele não tá conseguindo me acertar, não. Nossa senhora, cara, é ruim voar aqui dentro, hein?
Olha, a gente não consegue, tipo, encontrar ângulo. E eu não consigo nem tirar e colocar zoom, mas estou arrebentando ele no voo, hein? Ah, acho que aqui já foi, hein? Aqui foi de base isola, já derrotamos ele de boa, estamos até com 206 de maestria na nossa Blizzard. E cara, conforme o tempo tá passando, a gente tá evoluindo aqui e mais um boss já foi pra fita. As ilhas tão ficando menos, a gente já tá começando a zerar todas as ilhas, mas tá ligado, né? Será que a gente vai conseguir terminar de despertar toda a Blizzard antes de chegar no segundo mundo? Engraçado, né? A gente literalmente acabou de sair do fundo do mar pra ir pra uma ilha flutuante no céu. São só coisas aqui que a gente, né, vê diariamente. Bom, eu até ignorei um pouco, né, se o meu login ia funcionar ou não. Eu só queria vir pra cá, tá? Essa é a verdade. Eu só queria vir pra cá e eu tô aqui, provavelmente derrotando eles uma vez aqui, minha login já vai funcionar. Então eu já tô bem tranquilo com isso. Nossa, ah, caramba, meio que o negócio vai seguir nos NPC ali, que doideira. Tipo, meio que pegou no cara ali e meio que segue, sei lá. Mano, da hora isso aqui. Deixa eu jogar assim, ó, pra ver se essa minha teoria é verdade, ó. Ó, ah, não pegou o outro ali. Achei que ia pegar, não pegou. Tá, ó, pelo menos pegou agora. Cara, eu tô dando bastante dano porque eu tô bem upado, então tô feliz com isso, tá? E agora a gente tem que continuar aqui. Eu acho que quando eu pegar... Mano, acho que agora derrotando esse carinha aqui, eu já vou pegar. E, cara, a gente já tá na penúltima ilha já, tá? Penúltimeira. Penúltimeira, tá faltando aí... Nossa, 244 levels, mas a gente já tá na penúltima ilha, né, mano? Porque a próxima já é lá na fonte, né, mano? Já começa a ser na fonte. E eu acho que agora meu login já deve estar funcionando, né? Nossa, mas só dois levels com dobro de... Ah, é que eu não vim exatamente no level 450, né? Mas eu acho que já está funcionando minha login. Já. Agora tá mais mequezinho pra gente poder farmar aqui. E, cara, daqui a pouco a gente também vai enfrentar um boss da pesada, um pouco mais complicado também, que já é o Enel. Mas tá tudo certo. Essa daqui, né, depois disso a gente vai pra ilha avançada, né, que é a ilha lá em cima. Esses daqui ainda conta como os últimos NPC. Na verdade, ele conta, tipo, com o NPC lá de cima, né? Mas a missão que você pega aqui é a mesma missão que você vai pegar lá em cima. Então, meio que antes da gente ir pro céu, podemos dizer assim. Mas eu tô feliz, mano. Tô feliz porque quando chega Skypiea, quando começa a chegar por aqui, a gente já sabe que a nossa vida vai estar mais fácil, que os NPCs já não vão ser tão mais complicados. A única coisa que complica mais um pouquinho é derrotar o Enel ali, o Frank, mas isso a gente sempre dá um jeito. Boss é boss, né, mano? Boss tem que ter aquela dificuldadezinha. E eu tô muito feliz com o dano. Eu posso até usar o Tornado, ó. O Tornado ele já tá bem machucante. Então, tipo assim, ele acaba derrotando os personagens bem mais rápido. Cara, pra derrotar isso aqui, boss... Isso aqui é uma maravilha, tá? Pra farmar eu já não recomendo tanto, porque às vezes ele acaba espalhando muito. O que seria melhor mesmo pra dar uma farmada seria se eu conseguisse upar o estilo de luta aqui, ó. E, tipo assim, deixasse pra eu finalizar na fruta, né? Aí seria melhor, eu acho. Uma parada que é legal mostrar, que mudou um tempo atrás, é que antes, se você quisesse ir pro segundo... Ai! Pro segundo céu, você tinha que quebrar esse local, né? Antes não tinha essa paradinha aqui, porque hoje você consegue, tipo, cair nesse buraco, você vem aqui, pula pra cima, você já consegue chegar aqui no Sky 2, né? Porque antes você tinha que quebrar aqui, ó, tá vendo? Quando você atira, você quebra e daí você consegue ter o acesso pra chegar no Sky 2. Então é dessa maneira que você chega aqui no segundo céu, se é que a gente pode chamar assim. E bom, eu gosto bastante de upar aqui porque o negócio aqui é rápido. Aqui vai o XP, vai rápido, a maestria também. Eu tô achando que se pá, a gente vai conseguir aí essa maestria, velho. Até o segundo mundo. Tipo, isso pra mim é uma das maiores incógnitas, se a gente vai ou não conseguir essa maestria aí. Eu confesso que eu tô curioso pra descobrir aí parada se realmente vai rolar ou não. Bom, mas se não rolar também não vou ficar triste. E como é de lei, a gente vai derrotar aqui o Whisper, né? Que é o boyzinho daqui. Eu já vou chegar jogando ele pra fora. Será que a gente joga? Acho que não. Nossa, mano, ele não tá fazendo nada, tá ligado? Tipo, o voo, eu falo pra vocês, o voo disso aqui é imoral. Joguei ele lá pra baixo, ele vai voltar aqui, ó. E eu posso literalmente derrotar ele no voo sem fazer... Olha isso!
fácil demais, mano. Chegou finalmente a hora da gente enfrentar o Deus do Trovão, o poderosíssimo. Será que a gente vai conseguir derrotar de boa o Enelzinho, mano? Já tô level 578 na sagacidade e vamos embora. Já vou usar aqui, ó. Ainda não consegui pegar o 250, né? Mas eu acho que tô quase ali, né? E é aquele esquema que eu falei, né? Acho que a gente vai conseguir pegar antes de ir pro segundo mundo, talvez aí. Bom, ó. Vou esperar aqui pegar os 60 de energia e a gente vem no voozinho aqui, ó. A gente arrebenta, ó. Cara, e aqui tem muito espaço pra andar. Eita, já voltou pra lá. Agora tem chance de talvez ele me acertar, né? Tá, não quis usar a habilidade. Beleza, então o voo sempre vence, mano. Resumindo, a melhor habilidade da Blizzard é o voo. Mano, derrotamos de boa o Enel, cara. Que fruta absurda. Manos, eu consegui. Consegui fazer o que eu mais queria, cara. O que eu mais estava desesperado para conseguir, né? Bom, deixa eu só terminar de derrotar esses daqui, porque eu não vou nem testar essa habilidade aqui com esses meros NPCs. A gente vai testar com NPC de verdade, tá ligado? Então deixa eu já derrotar. A gente tá quase level 700, tá? Tipo assim, praticamente chegando na grande área para chutar a bola pro gol, tá ligado? Tá faltando ali só a finalização. E ó, eu vou testar lá com o Enel, mano. Não, não vou perder tempo, não. E o Joãozinho aqui tá malado, mano. Já vou pegar os levels suficientes pra ir lá pra fonte. Cara, eu tô dando risada porque toda vez eu acho que é level 600 que é pra ir pra fonte. Aí eu peguei level 614 e fui lá pra fonte. Resumo, eu não consegui fazer nada. Bom, vamos ver como é que a gente vai se sair derrotando o Enel aí, ó. Então já usei a habilidade... Já usei o negócio aqui. Vou usar Shuriken. Mano, ó o dano que a gente arrancou, tá ligado? Olha o dano que a gente arrancou, tipo... É... Só algumas habilidades, tá ligado? Olha aqui. Olha... Obviamente que eu tô um pouco lascado aqui, porque tá faltando um pouquinho de energia, né? Mas eu vou tentar correr. Sai, Enel! Ó, soltei. Eu tenho que tomar cuidado porque senão, mano, ele me mata. Já era. Cara, na moral, que dano absurdo, velho. Que dano absurdo, velho. Esse V é muito forte, mano. Ô, eu vou aloprar esses bichos aqui demais, mano. Tá doido. Agora que eu tenho V, eu vou, tipo, farmar muito mais rápido. Nossa, principalmente lá na fonte. Cara, eu queria ter esse ataque... Lá no vulcão. Aí a minha vida seria, tipo, muito mais fácil. Mas tá, a gente não vai reclamar, né? Porque as coisas têm um motivo pra acontecer. Então, ó, deixa eu já derrotar esses aqui e ver como é que a gente vai sair aqui, ó, usando o V. Cara, provavelmente isso aqui vai dar muito dano, ó. Segurei o máximo que deu. Soltei. E daí, ó, a gente só usa um desse aqui, ó, só pra fechar a conta. Olha isso. Se eu quiser, eu farmo tudo. Mano, pera. Eu farmei o... Não vou falar nada. E sim, eu já tô aqui na fonte. E sim, eu tô level 696. E sim, a gente vai derrotar o Frank agora. E, mano, vamos embora, cara. Cara, porque, olha, eu acho que eu sou uma das pessoas que tá mais tempo aí usando a Blizzard. Mano, coisa doideira demais, ó. Então, o que a gente já vai fazer? Eu já vou usar aqui primeiro. Eu vou usar já primeiro a habilidade mais forte dele, né? Vou usar agora aqui o C pra subir ele aqui. Já vou... Nossa, eu vacilei, mano. Eu achei que não ia dar tempo dele usar. Ah, fio Frank. Aí você tá de sacanagem, mano. Aí você estragou todo o rolê. Me deu duas bombinhas. Ai, mano, que filho da mãe. Cara, ódio do C. Bom, mas eu também mereci, né? Deveria ter usado aqui primeiro, ó. E já toma, ó. Já vou usar tudo aqui, ó. E já vou voar já, mano. Do jeito que tem que ser. Essa daqui é a melhor habilidade da fruta. Você acha que eu não vou... Não vou usar... Ó! Mano, ninguém me acerta, cara. Literalmente, isso aqui é a coisa mais roubada que existe, ó. Toma! Toma! Ó, vou jogar daqui. Toma, Frank. Agora já foi pra você. Derrotado com sucesso... Ah, mentira. Mentira que eu só upei 3 níveis.
3. Ah, mas tudo bem, né? Tudo bem. O esqueminha que eu tava fazendo aqui pra upar, também posso mostrar o esqueminha pra vocês, né? Mostrar o esqueminha. Aqui, ó. Eu simplesmente pegava a missão, vinha aqui nessa ponta e usava o Blizzard Domain, né? E daí, simplesmente, eu vou conseguir derrotar ele só com essa habilidade, cara. Dá muito dano. Eu já posso sair dali, porque, né... Se eu saísse antes, o cara ia chegar ali perto. Aí aqui eu chamava os dois aqui, ó. No XQ dele. Jogava pra cá. É de preferência grudar os dois, né? Não faz igual a mim, não. Que só usa habilidade num. Aí aqui eu derrotava esses dois. E derrotava aqui no voo, né? Bem de boinha. Aí o que que eu fazia? Esperava esses dois spawnarem pra poder derrotar. Pra daí quando eu já fazia a missão... Quando eu, tipo, pegar a missão de novo, já pegava esses daqui vivo, tá ligado? Mas como eu não preciso pegar vivo, eu já vou até usar aqui, ó. A habilidade, cara, mano, pro level 700, mano. Que alegria, velho. Que alegria. E olha, eu posso dizer muita coisa sobre essa fruta. Que principalmente, cara, ela é boa, velho. Nossa, se tem uma coisa que eu posso dizer... Que ela é muito boa. Porque ela é incrível, cara. Tipo, não tem outra definição pra mim que define. Ela dá... Nossa, olha isso aqui. Se eu ficar ali usando, ela dá muito dano, tá? Que isso é bem interessante. Então, tipo assim... ela dá dano, já é o mais da hora. E... Né? Nossa, eu derrotei todo mundo da ilha, velho. E além... Nossa, mentira que ele me pegou, velho. Putz, eu não tenho o haki da observação, então pra esquivar dele é meio complicado, mas eu volto ali de boa. Eu tinha que ter pego esse haki da observação, vai, né? Tinha que ter pego. Bom, mas ela dá muito dano, né? Vocês podem ver que, tipo assim, eu destruí a ilha inteira, tá ligado? Com uma habilidade. Então, assim, já dá pra entender o poder dessa fruta. E além de tudo... Ah, já derrotei ele aqui de boa, de boa, de boa, de boa. Deixa eu ver, será que eu já posso ir lá? Será que eu já posso ir? Acho que eu já posso ir, né? E eu recentemente acabei de chegar aqui no segundo mundo. Eu tô com o meu haki do armamento e a capa do Doflamingo. Só que ainda tá me faltando uma coisa que tá fazendo muita falta. Que no caso é o nosso haki da observação. O qual eu não tive tempo de pegar quando eu tava no primeiro mundo. Então antes da gente começar o nosso desafio, eu vou ter que ir lá pra poder pegar o haki da observação. Usa a tocha. Pega o cálice. Enche o copo d'água. Dá água pro moço que tá com sede. Cobra a recompensa do filho do homem que se ajudou. Derrota o bandido que roubou o filho do homem que se ajudou dando água pra ele. Pega a correntinha chavosa de ouro. Libera a Joelma. Ih, ela não tá aqui. Derrota a Joelma. Vai, Joelma. Fale com o God Soap e gaste todo o dinheiro que você juntou no primeiro mundo em apenas 5 segundos. Será que eu realmente preciso do haki da observação? Talvez eu nunca nem vá usar. Mentira, eu vou usar sim, tá? O haki da observação ele vai ser bem útil pra mim. Também por desviar dos ataques, às vezes, de algum boss. Mas também porque simplesmente a gente consegue ver mais fácil onde tá o inimigo. Então eu já queria pegar, mas eu não achei que necessitava eu fazer lá no outro vídeo. Porque o outro vídeo já tava ficando bem grande. Então eu acabei pegando ele aqui. Porque eu acho que no segundo mundo a gente vai acabar utilizando bem mais. E se eu não começar a upar ele agora, lá na frente, vai acabar me dificultando bastante. E eu tô usando sim o estilo de luta, né? Eu uso às vezes. Não tô farmando com o estilo de luta. Esse pouquinho de maestria que eu peguei foi de algumas vezes que eu fiquei AFK, tipo assim, coisa de 5 minutos pra ir pegar alguma coisa na cozinha, no banheiro, e às vezes ele derrotava um NPC. E nessa que ele derrotava o NPC, eu deixei pegar a maestria, até porque a gente pode sim acabar utilizando o estilo de luta, porque o estilo de luta vai acabar utilizando... ajudando a gente, mas não que eu ficava farmando com o estilo de luta, né? Vocês viram ali mais ou menos o padrão, como eu simplesmente farmo as coisas. Então eu tô sim priorizando a fruta. E também vai chegar uma hora que a gente vai ter level suficiente pra upar tudo. E eu vi até gente falando que, tipo, tem o jeito raiz de upar que não ligava pra tudo. Eu também não ligo, depende da fruta, pra ser honesto, né? Por exemplo, eu, por mim, o jeito mais rápido e fácil de upar é você priorizar o estilo de luta. Tem gente que não prioriza, eu prefiro priorizar o estilo de luta porque eu acho que batendo é bem mais rápido. Mas assim, eu tô seguindo um challenger aí e usando, né, apenas a Blizzard. E cara, eu tô bem curioso pra realmente saber com quanto de maestria a gente vai sair aqui pra ir
pro terceiro Cia, né? Porque aqui você está ligado que no segundo Cia já começa a ser sem massagem. Já as coisas já começam a ser diferente. Se tivesse um despertar aqui da Braba, você está ligado que a gente já ia atrás. Mas aparentemente não tem, ó. Ó, eu posso começar a fazer isso. Quando eu usar, tipo, um redemoinho, alguma coisa que joga eles pra cima, aí eu uso o V, porque daí dá tempo. Porque se eu ficar segurando pra usar o V, às vezes eles acabam me acertando. E como eu tô com pouca vida, é hit kill. E eu acabei vindo aqui na ilha, né? Na ilha do Natal. Porque teve gente que falou que não tem as coisas. E, pessoal, os NPCs de Natal, o Magic Elf, ele tá aqui, tá? Ele não tá do mesmo jeito que no terceiro mundo, porque quando a gente tá mais forte, né? Mas, ó, o elfo tá ali, o Papai Noel tá lá na frente e o outro tá aqui. O que é curioso que dessa conta, eu tenho 1.265 candies, ou seja, foi todos os candies que eu farmei lá no primeiro mundo. E eu posso, por exemplo, vir aqui e comprar algum desses itens. Eu poderia comprar o gorro do elfo, ou o gorro do Papai Noel, ou o trenó. Mas, cara, de verdade, isso pra mim já não vai me ajudar em muita coisa. Qual que é a minha vibe de fazer agora, aproveitar que tá rolando o evento de Natal? Eu vou torrar esses candy tudo em dobro de XP, mano. Eu vou torrar tudo, velho. Tudo que der pra comprar aqui de dobro de XP eu vou comprar, porque, cara... E sabe o que que é o pior? Que é barato, mano. 50, ó. Eu tenho meia... Eu tenho uma hora por 200 candy. Então... 2.000 candies, eu vou ter 5 horas aqui, mano, pra mais, né, eu tenho um pouquinho ali, eu vou ter 6 horas de dobro de XP, então a minha ideia é gastar todo esse dinheiro, todos esses candies, e ver quanto de dobro de XP eu vou ter gastando isso tudo. E tá rendendo, tá rendendo, tá, tô gostando, dá pra gente até tentar enfrentar o diamante já, e eu tô colocando uns pontinhos em soco de novo, pra eu poder ter energia, porque tá tenso, mano. É, toda hora a gente basicamente, tipo, eu gosto muito de usar o dash, de usar as coisas. Então isso tá acabando me dificultando bastante. Mas eu vou falar bem a verdade pra vocês. Pelo fato de eu estar com bastante dano, bastante upado na Blizzard, tipo, eu consigo dar bem muito dano. Mas a fruta é apelona. Principalmente o Blizzard Domain, que é essa habilidade aqui, ó. Mano, você joga isso aqui. Aí você joga Shuriken aqui, ó. De boa. Joga o C pra deixar uma de ser esperto. Joga o X aqui, ó. Mano, olha a vida que tu vai tirar do... Tipo assim, do um boss aqui, ó. Mano, tirou quase metade, tá ligado? Com um combo. E aí eu posso simplesmente vir aqui e fazer... Cara, o voo é, assim, absurdamente apelão. O voo, assim, é ridículo. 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 Ele vai voltar pra cá. Já vou jogar ali a Shuriken. E pronto, finalizei. Pronto, o Diamond já foi. Muito fácil a gente consegue finalizar as coisas aqui. A Blizzard, ela é muito boa pra você poder farmar. Tanto que, cara, honestamente, eu tô achando muito tranquilo farmar com ela, tá? É, geralmente, quando eu pego uma Logia, eu opto por fazer o seguinte. Espero pegar a Logia, né? É, espero pegar o nível de Logia, porque você sabe que aqui no segundo mundo, pra Logia funcionar, você tem que ter alguns levels a mais. Geralmente é a partir de 15 levels, mais ou menos isso. Uma média, tá? Então, você precisa pegar... tipo, não necessariamente, né? Mas é bom pegar a Logia antes pra você partir pro lugar. Então, eu não faço isso com a Blizzard, pelo fato dela ser bem apelona. Pra vocês terem uma noção, ó. Como eu tô dando muito dano, e ela também é danuda, tipo, ó. Eu gosto de juntar eles aqui, dar um peteleco nas orelhas. E aí, eu já jogo o quê? O V, que é o Blizzard Domain, e jogo um X. Nisso, eu já posso sair daqui, que eu sei que eu já derrotei os três, tá? E daí eu já posso partir pro próximo. Pô, tá vendo? Por isso que eu gasto muita estamina. Porque, tipo, o meu negócio é velocidade. Eu quero upar o mais rápido possível. Então, ó, eu junto os três aqui agora. Subo um pouquinho. Já uso o furacãozinho aqui. Uso o tornado. Cara, não sei se tem qualquer diferença. E daí eles já vão vir com pouca vida. Aqui eu só jogo a Shuriken e já era. Abraço. Aí, dependendo, né, como eu tô muito danoso, dependendo da minha preguiça, agora que só falta dois, eu venho aqui, ó, no voozinho, tá ligado? Porque o voo machuca muito, mano. Agora o voo, tipo, dá muito dano. E eu já aproveito que eu vou finalizar esse aqui, ó, e já parto até ali pra poder pegar a missão. Então é desse jeito que eu tô upando, mano. Só na alegria, só na felicidade, mano. Ninguém segura mais nós, não. E eu tenho que ser rápido, porque daqui a pouco a gente já tá partindo pro outro lado pra poder fazer as próximas missões. E eu consegui chegar ali na próxima missão. Bom que agora eu já mostro pra vocês mais ou menos como é que eu faço, né? Quando eu for pra uma missão, porque, tipo, agora, minha Logia não vai mais funcionar. Se eu quisesse que a Logia funcionasse, eu teria que ter aqui mais ou menos level 790, por aí. Então, ó, vou até levar um hitzinho aqui, ó, pra vocês verem.
Na verdade, eu não levei o hit porque eu tava com o haki da... Ai, machucou! Da observação. Mas a ideia aqui é pega esses três primeiros. Eu sempre gosto de pegar, tipo, juntar três NPCs. Então aqui, ó, como é o primeiro, já vou juntar aqui a habilidade. Provavelmente eu vou jogar um desses e já vai ser o suficiente, tá? Tenho convicção disso. Depois é só juntar os outros três aqui de novo. E aí a gente já faz o quê, ó? Já joga Shuriken. Vai juntar eles aqui melhor. Já grudou ali, ó. Quando pegar a Logia vai ser mais fácil, né? Já jogou os três ali pra cima. E pronto, mano. Finaliza no voo. E dependendo da sua preguiça, do jeito que você tiver, ó, você ainda parte pra cima do voo nesse aqui. Cara, esse voo é... Olha isso, mano. Apelão demais. Apelão demais, mano. Às vezes dá vontade só de farmar nisso. Mas, cara, imagina ficar a paciência todo momento, tipo, toda hora segurando o voo. E o problema é que tem que ser um de cada vez. Você tem que prestar, tipo, bem atenção. E geralmente quando eu tô upando, né? Isso é uma curiosidade. Eu, como tenho duas telas, né? Dois monitores, eu gosto de sempre estar assistindo uma outra coisa, né? Então, tipo assim, gosto de colocar um vídeo, um filme. E aí, enfim, deixa o negócio ir rodando aqui, né, mano? E assim a gente farma horrores, né? Nossa, eu não peguei aquele outro lá. Mas quando dá umas falhadas assim, eu gosto de finalizar com o voo, tá? Tipo, eu não gosto de ficar perdendo tempo, ficar esperando voltar a habilidade, não. Tipo, a gente quer economizar tempo e estamos perdendo tempo fazendo isso. Besteira. Mas aqui, ó, aqui não tem tempo ruim, não. Já vou usar o domin aqui. Logo, logo eu pego a minha logia. E aí, mano, eu posso brincar na frente dos caras que não vai dar BO. Porque, tipo, ó, tá vendo? Se eu der uma atrasadinha, errar alguma coisa, aí eu já me lasco. Ai, não derrotou. Ah, é que pegou... Como ele tava aqui, ó. O meu V alcançou ele. Cara, é muito grande essa habilidade. E ó, só finalizar aqui e abraço. O foco é o golpe, o pai tá online, meu parceiro. 850, a gente já consegue lá derrotar Jeremias, o grandioso, o famoso. E cara, se eu pegar a Black Cape, eu não sei o que eu faço. Eu ia falar alguma coisa, mas tipo, eu ia falar, eu deleto a conta e tal. Mas eu pego, tem que deletar a conta, mano. Que preju, mas a gente vai conseguir aqui, ó. Jeremias já tá aqui. Menino Serelepe. Já vou fazer o quê? Vou colocar aqui mais... Vou colocar um pouquinho de defesa, vai, só pelo meme. E já vamos lançar aqui, ó. Do V, né? Que é o ataque mais forte. Vamos jogar aqui. Jogar aqui o Twister. Cara, os dois são dois furacão, dois tornado. Então meio que sai no mesmo, tá? Já vamos aplicar o voo. E ó, a gente arrancou metade dela da vida dele, mano. Ô, esses ataques da Blizzard dão muito dano. E você pega e chega no voo assim no NPC, no boss, já era, mano. E cara, tipo assim, o pior é que é um voo que dá muito dano e ataca rápido, tá ligado? Man, isso aí, olha, não dá nem graça. Não dá nem graça. E a gente, tipo, simplesmente atropela. E já estamos chegando aqui em mais um novo local de farm, né? Conforme o tempo tá passando, a gente já tá zerando as paradas aí, né, mano? Deixa eu ver com quantos candies eu tô. Eu já tô com 353, né? Eu quero ver se eu pego a mesma quantidade de candy, né? Porque eu não sou bobo, né? A gente precisa de candy pra poder farmar. Então aqui a gente já tem que tomar cuidado, porque vocês estão ligados, né, mano? Que aqui, se nós tomar um hitzinho, blá, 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 mano. Tamo com pouquíssima vida e não tamo com a logia ativa. Então vocês já estão ligados. Deu pra derrotar os dois. Opa, você não quis ir de ralo? Não quis ir de ralo. Então beleza, beleza. Cara, deixa eu ativar o haki aqui do armamento. E esses aqui, esses NPCs, eles são bom e ruim de farmar, tá? A logia funciona neles, tá? Mas o problema é aquele último que fica lá, ele fica muito distante. Mas dá pra você fazer no esquema 2-2, igual eu tô fazendo, que dá pra farmar, tipo, suavão. E eu tô, cara, eu tô admirado com a fruta. Na verdade, depois de todas essas horas de gameplay, eu já tô bem familiarizado com ela, né? E eu posso falar pra vocês que é bom esperar, tipo, principalmente pra farmar, bom esperar um furacão, né, do outro. Porque se você for usar os dois juntos, você vai ver que não vai funcionar. Vou usar os dois, tipo, bem seguidão mesmo. Só pra vocês ter o gostinho, ó. Vamos usar... Se eu usar o X e o C, funciona, tá? Se eu usar os dois, funciona. Agora, se for o contrário, eu já fiz algumas vezes e não funcionou. Daí só falta funcionar agora, pra me contrariar. Pra falar, você tá errado, X!
João. Inclusive, eu até tinha falado que essa fruta ela era uma fruta mítica, né, no primeiro vídeo. Só que eu acabei tendo uma confusão, né, porque quando eu falei aquilo, eu não tinha visto nenhuma print nada sobre a fruta. Eu só, tipo, simplesmente tinha comprado ela lá, tá ligado? Então aí eu acabei errando, e ela é legendária. Mas vocês me corrigiram e tá tudo certo, ó. Então o que que eu vou fazer agora, ó? Eu vou usar o C primeiro e vou usar o X, ó. Ó, eles meio que se anulam, tá vendo? Não deu o dano. E isso porque eu acertei. Então, tipo assim, você pode até usar o X e depois o C, mas o C e o X tu não consegue usar, tá? Então fica esse detalhezinho. Bom, agora a gente vai ficar farmando por um bom tempo aqui. Eu particularmente gosto de até farmar aqui na Green Zone. Não é uma das melhores opções, mas, né? E aqui também daqui a pouco tem o Fajita. Eu acho que a gente sai daqui, tipo, level 1000. Praticamente por volta disso, né? Deve ser o Fajita ali. Eu acho que 975 a gente vai pro Ilha dos Zumbis e ali não tem boss. Acho que é essa. Bom, mas vamos lá, mano. Que o Cia 2 ainda a gente nem passou por nada, tá? Ainda tem muito chão. Eu acho que se eu não derrotar os inimigos usando meu haki, eu não vou conseguir upar. Então a gente tá daquele jeitão pronto pra derrotar o mano Fajita ali, hein? Eu vou chegar, cara, no rasante, mano. Só vou chegar assim. Não vou nem perder tempo. Não vou usar habilidade, não. Quero ver se o Fujita realmente tem fibra. Quero ver se ele tem fibra mesmo. Vamos ver. Porque ele tem a meteoro, né? Então vamos ver se a gente vai conseguir lidar com ele apenas com o voo. Ó, ele vai voltar pra cá. Provavelmente vai ser nessa hora que ele vai usar o meteoro, né? Será que a gente consegue... Tá. Só voar não vai certo, não. Ai! Mano, tá vendo? Eu deveria ter upado um pouquinho da vida, né, mano? Ó, mas 870 de vida aqui não serve pra nada, moço. Isso que eu ainda tô meio que equilibrando as paradas aqui, né? Daqui a pouco a gente chega no máximo de fruta e tá tudo god. Tem que aproveitar as paradas. Deixa eu já chegar aqui. Ele tá pra cá, né? Eu vou começar a usar as habilidades. Bom, já vamos chambrar aqui. Oxi. Oxi. O que aconteceu? Cara, eu simplesmente queria entender o que aconteceu. Tipo, tem algum bug agora que a gente não pode macetar o Fajita, velho? Porque eu não vejo outra explicação. Porque ele tava sendo macetado e aí aconteceu isso que tinha que acontecer. Bom, eu tenho que desviar do ataque dele. E agora ele... Ah, não tem como, cara. O Fajita, ele sempre vai acertar a gente, mano. Isso é triste, velho. Bom, vou voltar pra lá e espero que a mesma coisa... Meu Deus! Que raiva de voar no meio dessas árvores malignas. Bom, pelo menos eu já tô voltando lá. Já vou, mano, fazer de tudo pra solar ele. Acho que ele já deve estar com a metade da vida, né? Se tudo correu certo. Então, o negócio aqui, ó. Ah, ele recuperou, velho. Vamos embora. Vamos voar. Ah, ele me acertou. Cara, era pra eu ter chegado a tempo, tá? O que não fez chegar a tempo foi essa porcaria desse caule ali, mano. Ô, meu Deus do céu, tá? Já tô voando de novo. E eu odeio derrotar o Fajita, mano. É muito complicado derrotar ele sem upar. Eu até já peguei o suficiente pra ir pra próxima ilha pra gente upar no nosso próximo local. Eu vou chegar aí, mano, e vou arrebentar no voo. Quero nem saber. Mano, isso aqui dá muito dano, tipo, muito rápido. O problema é que ele fica resetando, mano. Mesmo voando, o negócio pegou em mim. Acho que agora eu consigo derrotar ele até com as habilidades. Ó, deixa eu dar TP aqui. Passar pelo amiguinho ali. O Blizzard Domain já tá liberado. Dá pra gente usar ele. Mas o Fajita... Mano, eu tava dormindo ali, ó, moço. Ó, já toma. Já toma. Aí, já toma ali. Já era. Já era, papai. Morri algumas vezes? Morri. Mas o importante é o que importa. Cheguemos. E aqui eu tô achando que vai ser estouro, tá? Vai ser estouro. Porque o negócio é o seguinte. Deixa eu já chamar a atenção desses daqui. E daí aqui, ó. Eu uso a habilidade, ó. Vamos ver se vai pegar em todo mundo como eu imaginei.
Eu derrotei 4. Tá, aqui não pegou. É, esses dois acho que não vai pegar, não. Mas, pô, consegui chamar 4 ali, mano. Consegui chambrar 4, tá? Isso aí não é pouca coisa, não. Eu só tenho que tomar cuidado, porque senão eles me irritam. Mas eu não sei se vale a pena, tipo, derrotar os 4 aqui, ó. Porque agora eu tenho que derrotar só 2, entendeu? Ó, será que eu consigo... Nossa, eu mandei ele pra outra ilha. Cara, isso aqui é descomunal, tá? Desculpa. É, o pessoal fala, ah, João, você tá falando que tá... Mano, mas, cara, olha a velocidade que esse voo bate. Olha esse voo batendo. Cara, é literalmente muito poderoso. Muito poderoso, não tenho o que questionar. Não tenho o que falar. Eu só tenho que lembrar qual que é a pira que eu fazia aqui, mano. Acho que eu derroto os 2 aqui. Derroto os 4 aqui, os 2 ali. Acho que é isso, né, mano? Aqui a gente vai conseguir... Vai ser de boa. Só usar o Domain agora. Usa Shuriken e pronto. Aqui já foi. É só fazer desse jeito. Bom, eu preciso ativar a logia pra poder fazer mais tranquilo, né? Porque provavelmente eu ainda vou morrer algumas vezes tentando, né? Fazer isso aqui pelo fato de que, tipo assim, às vezes eu tenho que carregar a habilidade. Isso acaba atrapalhando. Mas é, acabei de ver o esquema, é isso mesmo. Derrota os 2 ali, os 4 lá, os 2 aqui. Já era. Vida nova, ilha nova. Aqui provavelmente vai ser delícia de farmar, hein? Só vou puxar esse NPC aqui mais pra perto. E aí eu acho que usando o V aqui, ó, a gente vai pegar todo mundo aqui. Olha que delícia, mano. Vai pegar todo mundo, eu tenho certeza. Aí, que coisa mais maravilhosa. Lançando dano em todo mundo. Ó, farmando todo mundo de uma vez só. Dá até pra gente farmar os outros dois aqui do lado. Ou a gente espera voltar ali mesmo e derrota, porque vai ter que esperar um de qualquer jeito, né? Tipo, não vai fazer diferença eu derrotar esses dois ou... Né? Tipo, às vezes vale a pena esperar voltar e derrotar 3, né? Acho que é do outro. Agora eu vou derrotar esse aqui também, né? Aí também já é pilantragem. Bom, essa aqui é uma ilha que eu também gosto muito de farmar nela. Acho ela interessante. A única coisa que eu fico um pouco triste é que aqui não tem boss, mas tudo bem, né? Tipo, isso não deixa de ser um empecilho, né? De ser algo ruim. Inclusive, a gente tá quase chegando no antigo level máximo, né? Que daria pra colocar a nossa fruta, o dano da nossa fruta. Mas, enfim, estamos quase chegando lá. E, cara, ainda falta chão, hein? Engraçado, né? Tipo, no primeiro mundo são 700 levels, né? No segundo mundo é 800. No segundo mundo agora é 950. Então, tipo assim, vai aumentando, né? Conforme o mundo. Não sei se isso é intencional, mas, né? Cara, mas é muito legal. Tipo assim, conforme você vai usando a Blizzard, né? Você vai entendendo muito bem como ela funciona. E você vê que esse... Ver aqui é a habilidade mais absurda pra farmar. E, cara, a Shuriken também é uma habilidade muito boa, muito rápida. Você usa, tipo, super tranquilo. Olha isso aqui. Mano, se eu... Nesse lugar aqui, eu só preciso dar um tapa nesse cara e usar o Blizzard. Pronto. Eu consigo derrotar todos esses. Né? Como vocês viram, não compensa derrotar aqueles dois, porque não tem a quantidade suficiente pra poder completar a missão. Então é mais fácil eu fazer dessa maneira. E sempre esperar voltar. Derroto aqui e é isso. Porque, tipo assim, ah, fica fazendo conta quebrada. Tipo, ah, não. Mas aí, velho, é melhor fazer assim. Menos dor de cabeça, ó. Derrota aqui. Se não derrotar todo mundo, já fica pra próxima vez. Mas é bom fazer isso. A cada duas vezes derrota. E blau, mano, eu tô vendo que ela vai ser perfeita em alguns lugares, a Blizzard, né? Porque a gente consegue, tipo, em locais pequenos, quando a gente consegue acertar todos os NPCs, ela é sensacional. Porque, vocês viram, a Blizzard Domain, né, que é a habilidade dela, tipo, o V, dá muito dano. Ó, eu vou tentar usar só ele, sem usar nenhuma habilidade, tá? Vou usar só ele, ó. Carreguei no máximo, soltei, ó. Vou deixar só ele ticando pra ver quanto de dano que a gente vai dar. Eu acho que vai levar eles tudo, não vai? Mano, 42 mil, tá? 42 mil, só essa habilidade. Mano, é muita coisa mesmo. Tipo, não tem nem o que falar. Let's go, baby! Ó,
máximo, cara. Finalmente conseguimos chegar no máximo. E agora eu vou começar a upar a minha vida, cara. E olha, vou dizer pra vocês, tá bem de boa a forma. Cara, essa fruta eu não tenho nem o que questionar, velho. Nem o que questionar. Tipo assim, o real feedback que eu tô passando pra vocês é de alguém que tá focado em apenas upar. Tipo, ah, mano, peguei a Blizzard aqui, vou upar. E caso você tivesse nessa condição pra upar, obviamente, se você tiver dividindo com os XP, né, e tal, vai ser um pouquinho mais difícil, que vai dar um pouco mais de dano. Mas, pô, você tem as outras habilidades. Eu tô derrotando todos os NPCs com, tipo, duas habilidades apenas. Provavelmente, se você tiver com tudo liberado, você ainda tem o X e tem o C. Você derrota os NPCs super tranquilo, tá? Mesmo que você dê metade do dano que eu dou, com certeza você vai conseguir derrotar aí super tranquilo. Afinal, é uma fruta... Ela tem um rage muito grande. E isso é o melhor dela. Porque, cara... você que já usou frutas logia pra farmar ou as frutas, sabe que o mais complicado é quando você usa uma habilidade e essa habilidade sempre acaba jogando o NPC pra longe. Você usa a habilidade, explode, vai um pra um canto, outro pro outro, aí você tem que esperar juntar tudo de novo. Isso é o mais complicado. A Snow, ela não faz isso, tá? Só tem uma habilidade que meio que espalha eles, que é o X, que é aquele furacão que passa. Mas ele meio que joga pra cima e eles voltam pro lugar. E pode ser sempre a última habilidade que você usa. Então, mano, olha o range disso, cara. Tipo, é uma habilidade que tem uma... Eu acho que é a que tem habilidade em área maior do jogo. Eu acho que, sem dúvidas. E além de tudo, dá muito dano. Eu fico pensando, pra você escapar disso no PVP, é que eu não testei ela pro PVP. A gente pode acabar testando ela logo logo, né? Pra poder ver realmente como ela iria, né? Porque no farm a gente tá vendo que ela tá saindo muito bem. Bom, pelo menos agora, eu vou ficar aqui nessa ilha, acho que por mais... eu acho que eu fico até o level 1100. E... ah, eu já até sei qual é a próxima ilha que a gente vai. E uma dica que eu sempre dou pra vocês, tá? Tentem segurar a Blizzard até você conseguir esse efeito. Ó, tá vendo que cresceu um gelo na minha mão? Esse é o efeito que vai fazer com que a fruta dê mais dano, tá? No PVP, talvez nem toda hora você vai conseguir fazer isso, porque ela demora uns segundinhos. Mas pra farmar ajuda muito. Dá um pouco mais de dano que faz a diferença. E se a Blizzard tivesse um despertar, o momento ideal para ela seria agora, né? Porque agora a gente tem level 1006, já poderia comprar uma raidzinha, já poderia fazer umas coisinhas aí, mas ela não tem um despertar, infelizmente. Bom, mas, né, vida que segue, quem sabe um dia ela não vai ter um despertar. E a gente já tá aqui, né, na Ilha das Raids, como vocês podem ver. Vamos tentar derrotar. Esses NPCs aqui, eles já são um pouco mais distante. Então, assim, eles acabam sendo... ficando longe um do outro. Então, meio que acaba, querendo ou não, faz parte, né? Que tem um maluco aqui? Que leva? Não dá nem pra ele ver. Que isso? Tá querendo apanhar? Eu mato. Ó. Soladinho! Acho que alguém tentou me matar aqui, só apanhou. Ai, ai, pelo menos, ó, mano, a gente viu que ela é braba do rolê, velho. Deu danão, deu danão. Pera, achei que ali era um NPC pra gente derrotar. Esse aqui é... somos nós outros. Bom, agora, né, vamos embora. Vamos continuar aqui, porque, cara, que danão, hein? Que danão que ela lança. E a gente precisa farmar. Eu acho que daqui... ah, daqui a gente não vai pro outro lado, né? Daqui a gente vai lá pro... bom, ainda tem muito chão, né? Não, pera, a gente vai pro outro lado aqui sim. Enfim, nem já eu lembro mais a ordem. Mas ó, tô upando a minha vida, tô upando as coisas. E mano, por enquanto, Blizzard não tem nem o que reclamar. Só progresso, ainda tem muito dobro de XP pra gente seguir firme e forte. Esse aqui agora vai ser interessante da gente enfrentar, mano. Smoke, Smoke every day, beat up. E também é um dos bosses aí que mais dá maestria aqui no segundo mundo. Então ó... já vamos chegar como, ó? Já vamos soltar aqui o Blizzard Domain. Já vamos jogar aqui, ó, um shurikenzinho. Já vamos jogar um Hurricane. Nossa senhora. O Smoke, ele é mais papelzão. O legal é que a gente consegue, tipo, ficar batendo nos NPCs pela parede, ó. Se liga, olha isso aqui que doideira. Então, tipo assim, se eu quiser bugar o NPC e ficar assim, ó, eu fico dando dano nele, ó, pela parede, tá ligado? Ele tá lá do outro lado. Só que ele também consegue machucar um pouquinho, né? E pronto, acho que agora ele foi de bala. Mano,
Que fruta apelona, cara. Você consegue bater até por três. Você quer mais o quê? O que que você quer? Só falta ela lavar, passar, fazer comida. Porque, mano, o pá tá sendo muito de boa. Eu só não tô upando ali, porque ali tá um caso complicado. Ali os NPCs... Ó, meu haki aumentou, nice. Ali os NPCs, eles têm... É, a fruta, né? Eles têm a Ice. Então a habilidade deles acaba me travando muito. E tipo, mano, tomar 5 habilidades é meio tenso. Então ali é um local meio proibido, né? Um lugar não muito bom da gente estar farmando. Então eu, por enquanto, continuo aqui. E por enquanto vou ficar, né? Até pegar o level 1200. Que daí eu acho que daí eu vou partir lá pro Navilization. Mas tá de boa. Já derrotamos o Smokezinho. Tamo pegando as missão e só partiu. Acho que agora... A gente volta no level 1200. E olha só, pra ir pra minha próxima ilha eu vou ter que ir pra um lugar muito longe. Meu Deus do céu, me deu até canseira. Chegamos. Tamo aqui no magma agora, mano. Tamo na minha nova ilha. Acho que aqui pelo menos pra derrotar esses ninja magma aqui vai ser bem tranquilo. Principalmente pra derrotar esses que ficam aqui na berola, mano. Esses aqui da berolinha aqui vai ser sussu de derrotar. A gente vai conseguir usar as nossas artimanhas de boa. As nossas coisicas e tudo mais. E ó... Já chegamos aqui, ó, vamos ao Blizzard. Ah, eu tenho que lembrar que a minha logia não tá funcionando, né? Porque às vezes eu vou assim com muita sede ao pote e minha logia, aí eu fico tomando dano, tá ligado? E bom, a gente só tem mais 49 minutos de dobro de XP. Eu acho que eu ainda tenho uns docinhos pra gente poder usar aí na sagacidade, tá ligado? Daqueles pique daquele jeito. Então, ah, aqui vai ter que ser o esquema 3-3, né? Derrota 3, derrota 3. E é isso aí. Mas não tem problema não, mano. Tá tudo certo. Do jeito que tem que ser, tudo dentro dos conformes. Eita, pega. Separou demais aqui. Não gostei disso aqui, não. Mas a gente finaliza no voo. Pelo menos, cara, tá super... Tipo, eu gosto de falar isso porque, tipo, realmente a Blizzard, ela te dá um conforto muito grande pra você poder upar. É, só não tá sendo tão rápido, né? Porque acaba que a gente tá tendo uns imprevistinhos aí, né? É, realmente, tem o cooldown das habilidades e tals. Mas eu acho que tá num tempo, tipo assim, legal, tá? Não tá muito devagar, mas também não tá, tipo, rápido. Porque, né? Não se compara. Pegar uma Buda, pegar uma Light... Aí o negócio já é mais fácil, mas tá dando tudo certo, a gente tá conseguindo principalmente farmar muito candy, que isso é muito bom pra gente, e ainda falta chão, né, mano? A gente tá na Ilha do Fogo, ainda falta mais algumas ilhas e mais alguns bosses, e o Smoke ainda não voltou. E tivemos que vir à feira novamente. Ó, tem uma Barrier! Pronto, agora é minha. Bom, o negócio é o seguinte, acabou meu dobro de XP, né? E eu tô mais ou menos... Na verdade, eu tô mais ou menos... Fiz um tempo ali de quanto tempo eu vou demorar pra conseguir pegar, né? É, o resto de fragmento que falta. Então eu já tô pegando aqui, ó. É, fragmento, mano? O que que eu tô com fragmento na cabeça, doido? O dobro de XP. Então eu tô gastando os candies aqui. Porque, cara, eu tô mais ou menos gastando, em média... É, uma hora a cada 100 levels. E tá ficando um pouco mais complicado. E depois eu vou explicar o porquê pra vocês. Por que isso tá ficando mais complicado. Mas vamos deixar as coisas rolar. Eu vim aqui comprar o dobro de XP, né? Porque sem dobro de XP é um pouquinho complicado. Mas a gente tá pegando com candy, então não tem problema. Eu também não vou querer ficar comprando muito assim, né? É, e eu acho que as 3 horas que eu vou pegar vai ser o suficiente. Assim espero, né? E pronto, comprei o que tinha pra comprar. E quantos candy sobrou pra gente? Eu lembro que eu tava com 800 e alguma coisa. Nossa, eu fui pra 363, mano. Bom, espero que isso seja o suficiente, obviamente, né? Ô, oh, tem um barco aqui. Vim com o meu cara. Eu vou pegar esse barco aqui pra mim. Tô jogado aqui. Ô, ô, ê, ê. Um barco desse jogado eu vou perder, mas nem cavacatuça. Pelo menos, né? Eu vou poder voltar pra ilha lá mais rápido e não perder tanto tempo. Bom, eu espero que essas 3 horas de dobro de XP sejam suficientes. Porque, mano, além de tudo, isso aqui... Eu vou falar um negócio daqui a pouco no vídeo. Eu quero ver quem vai comentar. Quem comentar, eu vou deixar o like. Então, eu vou continuar aqui, porque daqui a pouco... Eu acho que daqui... Não, 3 levels não. Mas daqui a alguns levels, 23, eu acho, eu vou pra outra ilha. Chegou aqui no barco, quer dizer que você já...
tá ali na grande área, tá ligado? Tá quase fazendo o golo. O golo. Olha o golo. Mas significa que a gente tá quase lá, mano. Muito da hora a gente tá conseguindo chegar aí, né, aqui no navio, porque vocês estão ligados, mano. Se não tá ligado, vai estar ligado agora. O navio é legal de farmar, é da hora. Eu particularmente gosto bastante, né? É... Até bati no NPC que fica lá em cima. Gosto bastante. A única coisa que é ruim de farmar esses NPCzinhos aqui é que, tipo assim, né? Vocês podem ver que sempre tá faltando um. Mas tudo bem. Quando a gente começa a chegar aqui no navio, né? No barcão assombrado, quer dizer que, mano, a gente tá quase lá. Por quê? Porque depois daqui, a gente parte direto pra Ilha da Neve, lá pro castelão, que é o castelo lá do Ice ADM. Depois disso, a gente já parte pra última ilha. Então, mano, falta pouco. Se parar pra pensar, falta 249 levels, né? Que é bem pouquinho. Então, assim, mano, logo, logo a gente já tá indo pro próximo local aí. Então, não tem problema, né? Aqui, tava tentando lembrar como é que eu sempre fazia, né? Mas aqui, qual que é a ideia do negócio? A gente acabou, por exemplo, de derrotar... Eu coloquei o negócio aqui... A gente, por exemplo, derrotou ele, não spawnou. A gente pega e enfrenta só esses três. Depois, quando a gente voltar, a gente enfrenta os dois, sacou? Mais ou menos isso. Bom, pelo menos, mano, esses NPCs aqui é tranquilo, né? E eu tava falando sobre uma... Eita, pega. E eu tava falando referente o porquê que tá ficando tão mais difícil. O porquê que tá tão mais complicado de upar, né, mano? Basicamente, o que tá deixando as coisas mais difíceis de serem upadas, né? O que tá mais atrapalhando a gente é a questão da logia, mano. Pior que a questão que mais tá atrapalhando a gente é a logia. E por que que a logia tá atrapalhando? É isso que eu vou explicar pra vocês agora. E o porquê a logia é o problema, João. Por que? Se ela só ajuda, ela é linda de maravilhosa, bonita de cheirosa. Bom, obviamente que a logia nos ajuda muito, né? Mas ela também é um dos piores dos problemas. Porque é o seguinte... E hoje em dia, vamos ser bem honestos, né? Falar aquela conversa de amigo. A melhor fruta pra você upar é a Buda. Esquece. Não tem como. Buda, The Top. Daí vem as outras. Enfim, já fiz vários ranks, né? Não vamos entrar em detalhes sobre isso aqui. E o que que acaba atrapalhando? Porque é o seguinte. Todos os meus pontos estão simplesmente colocados na logia. Na fruta. Então, tipo assim, eu tô dando muito mais dano na fruta do que qualquer outra coisa. Tanto que eu dou um hit aqui, ó. Tiro 373 de dano. Ok. Até aí tudo bem, né? A gente colocou e tal. Aí o que que acontece? Eu, obviamente, vou dar dano aqui na fruta. Só que, tipo assim, não é tão rápido. Ó, eu tenho que usar habilidade. Aí a habilidade tem que focar nos bichos. Tem que dar o dano. Aí vai pra lá, vai pra cá. Tem que ter estamina. Lá no primeiro mundo, quando a gente fez a primeira parte desse desafio, era muito mais fácil da gente poder tá simplesmente derrotando, né, os NPCs, porque a gente pegava a logia, tipo, eu pegava um level a mais do que os personagens, do que os NPCs, e aí a logia já tava funcionando. Agora o problema é que aqui não é mais assim. Vocês podem ver que eu tô level 1256, eles aqui estão level 1250 e a logia não tá funcionando. E, mano, a logia não tá funcionando nem com 20 levels de diferença, tá? Então, assim, não é só... Não tô reclamando de 6 levels, é 20 levels de diferença. Então, isso atrapalha muito, porque você não consegue ir direto pra missão com a qual você quer. E isso é uma coisa que te atrasa, é uma coisa que te complica muito, porque você acaba às vezes morrendo, tipo, você vai, por exemplo, enfrentar esses caras. E às vezes, sem querer, eu acabo errando ali a mecânicazinha, ele pega e consegue me derrotar. Então, assim, tem essas coisas, tá? Isso, tipo, realmente pode acontecer. Então, é algo que esse fator da logia acaba prejudicando a gente. Né? Então, às vezes, por exemplo, eu quis vir pra cá já. O certo seria eu continuar lá na Ilha do Magma até eu pegar a logia daqui. Eu acho que aqui eu vou pegar a logia, tipo assim, lá pelos 1272, 1273. A logia já vai estar funcionando. Aí eu já não tô mudando. Mas, né, dá pra gente fazer igual a gente tá fazendo. Então, assim, tudo bem.
A Blizzard consegue ser uma fruta com a qual a gente consegue farmar, mesmo sem precisar ter o efeito, tipo, o Logia tá funcionando. Porque vocês podem ver que eu não tô usando o estilo de luta, nem compensa pra mim. Pelo fato dele tá tão fraco, nem vale a pena usar o estilo de luta, entendeu? Então, assim, compensa realmente eu focar em usar as habilidades igual eu tô usando. Então a Blizzard me proporciona isso e me deixa fazer com que, tipo, funcione bem, né? Oh, olha aqui o bicho salafrário. É que eu saí derrotando tudo ali, né? Então, assim, a Blizzard Pera. Tech Hands? Pera, já liberou outra missão? Oxi. Eu não derrotei... Não acabei de derrotar o cara? Por que que eu não... Nossa, Ah, foi o cara ali de cima. Nossa, ele tava aqui embaixo. Brisa aí legal. Mas continuando, a gente, tipo, a Logia, ela tem essa questão, que nem eu falei, que acaba atrapalhando. Mas, de resto, né, que nem a Blizzard ajuda e dá pra gente derrotar igual eu tô fazendo, que eu não preciso ficar atacando, né, tipo, não preciso ficar... ela dá muito dano e a gente consegue eliminar os NPCs tranquilo. Então, assim, é um ponto positivo pra Blizzard e que torna ela muito interessantíssima pra você poder farmar. E provavelmente a tendência a partir de agora é só piorar essa questão, tá? Essa questão não vai melhorar. Mano, a partir daqui é só pra baixo. A partir daqui é só pra baixo. Não vai melhorar essa questão da Logia, né? Conforme o tempo vai passando, maior vai ser o level que a gente precisa pra poder, né? E assim, o fato da gente ter que usar a habilidade pra poder derrotar demora muito, né? Isso acaba consumindo o nosso tempo. Então assim, por isso que eu falo, mano, a Buda, você só upa ali o estilo de luta, upa um pouquinho de vida e já era, mano, já era. Bom, mas era o desabafo aqui que eu queria dizer pra vocês, né, e realmente o que tá acontecendo. Mas eu não tô reclamando, tá? Pra mim tá ótimo, tá maravilhoso e vamos que vamos, porque a gente poderia estar com uma Logia bem pior. E olha, a gente já tá na segunda parte do navio, né, porque o navio ele é dividido em duas partes, ele não tem um boss, né, na real ele tem um boss ride, que é o Shiver que eles spawnam a cada tempo, né? Mas assim, um boss, não tem boss, entendeu? E mano, aqui tá bem fluindo o pato também. A gente consegue juntar todos os cozinheiros aqui e chambrar eles no papeleco, né? Então assim, tá safezada. Bom, deixa eu ver se eu consigo derrotar ele aqui. Já foi the base, né, mano? E quando eu terminar aqui, tem uma outra missão ali pra riba, né, mano? Uma outra missão ali pra cima. E aí eu acho que fechou o paragolê, mano. Aí eu acho que já tá fechado. Bom, tá faltando 180 levels, mais ou menos, pra gente conseguir completar. E eu confesso que eu preciso dar uma ruxada, né? Porque se eu continuar desse jeito, mano, não vai dar o dobro de XP ali, não. E eu não vou gastar mais candy, não. Porque, cara, tem o terceiro mundo aí, tem muita coisa pra acontecer. E a gente não pode desistir, ó. O foco tá aí, cai... Pera... O golpe tá aí, que é quem quer. Eu já tô errando as coisas. E estamos chegando aqui em mais um local de farm, né, mano? Agora na penúltima ilha. E eu acho que aqui vai ser melzinho na chupeta, né? Vou só... Tá, eu vou começar por esses três aqui, daí eu volto pros dois. Eu acho que é isso, vai ser a maneira mais fácil. E bom, eu tinha falado pra vocês que eu ia comentar sobre uma coisa que... eu quero que o pessoal comentem aí 8 da manhã, tá? Por quê? Vou explicar. São exatamente... exatos, tá? Isso daqui eu não tô mentindo pra vocês. 7 horas da manhã. E a gente tem... O vídeo sai às 9, tá? Então eu tô correndo aqui contra o tempo pra gente poder entregar... poder postar o vídeo pra vocês. Porque, assim, tá uma loucura, mano. Tá uma doideira. Então eu basicamente é isso. O vídeo vai sair... tipo, eu tô gravando um pouco antes dele sair. É mais ou menos isso. Não é porque eu sou desleixado, né? Porque a Blizzard lançou faz pouco tempo. E meio que eu tô desde... já faz um tempo, acho que desde as 10 horas da noite... Alguma coisa assim, né? Obviamente que a gente faz pausa, porque não dá pra ficar, tipo, o tempo todo seguido farmando. Mas, né, mano? A gente tá aqui firme e forte lutando pra isso. E vamos ver, né?
A missão é o vídeo não atrasar e a gente vai correr contra o tempo, porque às 9 horas vai ter pra vocês. E enfim, mano, comentem aí 8 horas que eu vou deixar o likezinho em quem, né, em quem comentar aí. Bom, mas a gente já tá upando aqui, eu acho que esse vai ser o Fragas mesmo, vai ser o rolê, né, mano? Derrotar os 3 lá, depois derrota 2 aqui, 3 aqui. Depois daqui a gente vai pro outro lado ali, aí tem só... Mano, falta pouquinho, cara, pouquinho. 150 levels. Eu lembro que, se eu não me engano, o level máximo antes era 1475, ou eu tô ficando maluco? Não sei, não lembro, mano. Faz tanto tempo que eu fiquei preso aqui no segundo C, porque não tinha o terceiro, né, que eu já nem lembro mais da história. Bom, mas eu vou tentar aqui ser o mais rápido possível pra poder, né, chegar o mais longe possível e sair no horário que tem que, né, sair. E olha quem a gente vai enfrentar, isso mesmo, Ice ADM, Almirante de Gelo. Ah, olha ali o bicho salafrário. Bom, vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisa dele, né? Porque não sei se vocês estão ligados, mas se a gente tiver sorte, a gente consegue duas coisas com ele. A Rengoku, né? Que é a espada secreta escondida. Ou a gente consegue a chave pra pegar o Black Leg V2. E cara, que dano que a gente rambrou desse maluco. Ó, já vou engatar o voo aqui, que daí a gente já derrota ele e tá tudo certo. Tipo, eu não quero ficar correndo risco de falecer e pronto. Derrotado! E eu não ganho nada, mano. Nossa, só 2 levels? Caramba, mano. Foi meio pichudo isso aí, hein? Meio pichudo. Né, mano? A gente não conseguiu, tipo... Um boss desse deveria dar tipo uns 4, 5 levels pra gente. E olha, pelo menos tá faltando 98 aí, né, mano? 98. Vamos ver se a gente consegue acelerar o passo aí, porque senão já tá vendo o que vai acontecer. É uma corrida contra o tempo. Chegamos na última ilha. Atualmente estamos level 1425. Falta 75 levels pra gente conseguir chegar no terceiro mundo. E, cara, a gente tá correndo aqui contra o tempo, vai dar tudo certo, porque, mano, aqui a gente é na loucuragem, entendeu? Aqui a gente é na gabaritagem do rolê. Então, ó, já vamos jogar aqui pra cima. Não tem mais muito o que fazer, tá? Agora os NPCs estão tankando bastante, então... Isso, querendo ou não, acaba dificultando um pouco a nossa vida. Mas também depende muito do NPC que a gente tá derrotando, tá? No caso, esse daqui que a gente tá derrotando, que é o soldado do mar, ele não tem fruta. Então, tipo assim, já é bem mais tranquilo. Tem outros que a gente enfrenta que eles têm fruta. E, tipo, você não consegue ficar tão perto deles igual eu tô aqui. Você acaba tomando, tipo, muita habilidade das frutas e machuca. E é isso. Ah, mano, isso aqui eu vou derrotar no estilo de luta. Pô, sacanagem, um hitzinho ali. Então, mais ou menos vai ser desse esquema agora, né? O outro NPC que tem ali, acho que a gente libera ele no 1450. E eu vou partir pra lá também, acho que a gente consegue se virar bem. E eu vou derrotar esse aqui no voo. Eu quero ver... como que o Tid vai se comportar, mano? Esse cara, eu tô ansioso. Aham, isso mesmo, guys. Agora chegou o momento de ir lá enfrentar o homem. O poderoso, o malevolente, le grandiosíssimo. Está ali, Tid. Bom, vamos ver como é que a gente se sai aí numa batalha contra ele. Já vamos soltar nossas habilidades aqui já. Já vamos soltar tudo que a gente tem direito pra soltar. Tudo e mais um pouco. Já vamos ligar o voozinho aqui, ó. E vamos ver se eu consigo... Eita, pega. Quero ver se eu consigo derrotar ele antes dele invocar o bichão, né, mano? Antes dele invocar ser a bicho. O Tid, ele é o boss, o último boss do segundo mundo, né? E ele invoca ser a bicho, mano. Que é o maior problema de enfrentar ele é isso. Ele invoca-se a bicha ali e ela fica dando dano pra caramba, velho. Ó, invocou lá já. Se a gente tivesse conseguido derrotar mais rápido, ele não teria invocado ela, ó. Ela vai ficar me atacando. Nossa, é uma pedra... Mano, literalmente, é uma pedra no sapato. Tá, me acertou.
O outro ali aproveita pra acertar. Aí, nossa, mano, olha a vida que eu deixo o curioso, velho. Mano, isso tudo só por causa da Sea Beast. Nossa, mas eu teria solado o Titi bonito, mano. Bonito. Ah, mentira que não pegou. Tá, mas eu acho que ele não recuperou a vida não, né? Aí, moleque. Caramba! Ainda... Nossa, a gente pegou a chave d'água e aí... Mano, a gente pegou todos os drops que poderia pegar com ele. Meu amigo, e só ganhamos dois levelzinhos. Ô, esses boss aqui tá mais ou menos, hein? Essa chave, ela serve pra gente pegar o Sharkman Karate V2. E o tridente é o itemzinho dele aí. Eu vou entregar a chave aqui, né? Porque no futuro... Se eu quiser pegar o Sharkman V2, pelo menos já tem liberado ali. Agora a gente pelo menos ainda precisa de mais alguns levels para poder ir pro próximo mundo. Uma das comparações mais importantes que a gente pode deixar como fato principal é que, mano, a gente ganha muito mais money, muito mais dinheiro do que no primeiro dia. Tá, mas eu não tô level máximo ainda, eu tô 1499 e eu tô com esse level exatamente porque... Pra poder ir pro próximo mundo, a gente meio que tem que acessar um lugar. E pra acessar esse lugar, a gente precisa fazer uma missão. Então eu acredito que fazendo essa missão, a gente vai conseguir liberar o XP que falta. E o lugar que a gente precisa vir é aqui, ó. Embaixo do Coliseu. Aqui é água? Não, aqui não é água. Mas, ó, pra gente poder ir pro terceiro mundo... Eita, pega! Fui teleportado aqui pra cima. A gente precisa falar com esse carinha. Eu acho que eu conseguiria até dar um tele... Mano, eu... Ah, não. Aí é... aí é sacanagem. Aí é muito meme. Não, eu vou fazer pelo menos a questão de honra, mano. Vou pelo menos fazer a honra, que é o seguinte. Eu vou simplesmente fazer essa missão que tem que fazer pra poder liberar ali, né? Porque às vezes vai que a pessoa vive num mundo paralelo e talvez não consiga ali simplesmente... pegar o portão. Então, assim, né? Tem coisas e coisas. Inclusive, eu acho que já tá na hora de talvez aparecer até a chave do Barba Negra. Não sei, porque, tipo, entrou pessoas aí no servidor, então não dá pra saber. Mas eu vou fazer essa missão, que é uma missão bem simples. Eu acho que você consegue pegar ela com level 800 e ela basicamente libera bastante coisa aqui, tipo, no segundo mundo pra você poder tá fazendo, tá? Então, vamos lá. Pra poder fazer essa missão é muito simples. Deixa eu só pegar esse outro baú, porque vai que vem o Fist. Uia! Até parece, né, mano? Tipo, quase. Olha, pô, tem umas coisas jogadas aqui. Vou pegar essas coisas aqui pra mim já. A missão é com o Bartilho. Então você vai conversar com ele e ele vai passar a primeira missão, que a primeira... Nossa, é o level 850. Eu não lembrava que era tudo isso. Mas eu preciso derrotar 50 piratas do Cisne, né, mano? Eu tô achando que eu tô quase... Não, eu falei que eu ia fazer, eu vou fazer. Que no caso são 50 desses caras aqui. Eu poderia ir no TPzinho, né? O TPzinho é mais fácil. Não, mas vamos terminar isso aqui. Le pronte, agora eu peguei levei. Não, mas ainda tem que fazer duas missões, cara, pra poder liberar aquele negócio ali. Bom, então vamos fazer as outras missões. Caramba, pegamos o level 1500! Uhul! Alegria! Deixa eu devolver essas frutas aqui, que isso aqui não é meu. Pro chão. Bom, aí a gente ainda tem que continuar fazendo outras missões. Isso, pelo menos essas daqui é mais tranquilo. Tipo, pera aí, o que ele falou? Agora só falta... Ah, tá, a gente precisa derrotar o coisa... Ah, eu vou aproveitar e vou dar essa fruta pro Dofla, né? Não sei se eu posso fazer isso, mas eu vou aproveitar e dar ela pro Doflamingo aqui em cima também, né, mano? Já vou deixar tudo certo, tudo prontinho, tudo no esquema, porque, ó, se eu quiser derrotar o Dofla, eu consigo derrotar o Dofla. Tô, ó, pega minha fruta do terremoto aí. Mas, você tá... Ah, tá. Achei que você já tava simplesmente ignorando a minha fruta. Agora não é mais uma missão, tá? Tipo, a gente não ganha XP. Mas aí é só a gente derrotar o Jeremy, que é o boss que fica aqui em cima. O boss das molas.
E daí eu acho que a gente vai ter concluído a missão. Não lembro se tem que derrotar mais um boss, mas eu acho que ele é o último, né? Que é o chefe dos caras ali de baixo. E daí vai ficar tudo pampa. Ah, falei, quer ver como ele antes não tá aqui? Cara, eu acho que eu tô tão forte agora que eu vou derrotar ele de boa, ó. Ó, já joga aqui. Vamos ver, vem. E agora é só a gente vir no voozinho, ó. Voo, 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 voo. Jeremy, eu já te derrotei outras vezes e agora você vai me dropar até a capa, vai. Dropa a capa. Aí! Você capturado, mas acabei me tornando diretor do Coliseu. Ah, é verdade. Quando encontrar o Mestre Cisne... Ah, tá. Agora a gente tem que seguir o Enigma lá, porque ainda tem outro negócio do Enigma. O Enigma do Milênio. É um enigma tão difícil, mas tão difícil, que chega a dar medo, tá? É só, tipo assim, tu simplesmente colocar esses símbolos, esses daqui, e, tipo, esse que tá aqui. É que eu tava parado porque eu tava tirando uma foto, né? Porque não tem como decorar, mas é fácil tirar uma foto. E é só pegar aqueles símbolos e colocar na ordem que tu vai liberar ali o Coliseu e vai estar pampa. Além disso, você vai ganhar até um item, tá? É bonzinho o item, que é aquele capacete, o elmo dourado que o Luffy ganha, né? Eu acho que é isso. Bom, agora a gente só precisa colocar nas ordens que tá aqui. Cadê? Deixa eu ver. O primeiro que a gente precisa pegar é esse aqui, ó, o Y. Aí depois a gente precisa pegar o infinito, que é esse aqui. Aí a gente precisa pegar um que parece um C. Um C de caranguejo, que é esse aqui. Agora o S depois o M. Cadê o S? S de sargadinho. S, aí agora a gente precisa do M e depois o F. M, aí agora a gente precisa do F. Aí o N e o B, é isso? N, B. Pronto, ganhei o capacete, agora tá open e ainda não acabou, tá? Eu posso conversar com ele aqui e tal? E vamos? E conversar. Ah, eu preciso... derrotar o do... Olha, ainda bem que tinha fruta jogada ali no chão, tá? Porque eu ia ter que derrotar o Doflamingo, velho. Nossa, e agora pra derrotar esse aqui vai ser praga, hein? Esse aqui vai ser praga, hein? Nossa, esse aqui é um boss que dá muito dano, tá, família? Eu vou tentar derrotar ele no voo, vamos ver se eu consigo. Nossa, já vi que não deu muito certo, não. Nossa, já... já usou a habilidade dele. Tá, agora acho que eu consigo chambrar no voo. Tá, errou. Ih, rapaz, achei que tu ia ser mais difícil, hein, Dofla? Achei que tu ia ser mais difícil. Pronto. Moleque, derrotado. Derrotado. A gente derrota ele, a gente ganha um naviozeira. Deixa eu ver o que eu ganhei. Ah, o capacete. Pô, pensou eu pego o óculos dele ali no tipo de free, porque... tem a chance ainda do Doflamingo dropar o óculos dele, que é um dos itens mais difíceis de você conseguir aí. Tipo, é 2% de chance, mas vai que, né? E agora, eu acho que finalmente eu posso fazer a última missão pro terceiro mundo, cara. Eu só quero terminar isso aqui. Por favor. Por favor. Vamos lá, vai. Gamer Robot, deixa eu lhe entregar aqui, ó, conversar. Estou triste. Por que você tá triste? Aí, pronto. Agora é só enfrentar o bom moço aqui, né? O Ripindra. Já vai tomar já, mano. Já vai tomar. Já tô chamando ele. Já tô chamando ele pro duelo já. Cadê? Vem cá. Ah, Ripindra, tu acha que tu é quem, parça? Tu acha que tu é quem, mano? Tu acha que tu é quem na fila do pão? Cê, só porque você tem ouro aí? Só porque você é o administrator aí? Não, eu vou te burdoar aí nas habilidades, ó. Vou usar o voo. Tá faltando energia, mano. A gente, tipo assim, eu não vou, tipo, a gente não consegue derrotar ele, tá? Não por questão de level, mas porque, tipo assim, vai chegar num tanto da vida dele, vai começar uma animação, entendeu? Aí, que no caso é essa animação. E aí vai começar a batalha entre ele e o Gamer Robot. Ó, eu estou bravo. Ó, você não será páreo para mim?
Tome! Espadada! Cara, eu já assisti essa luta aqui algumas vezes, hein? Briga! Briga! Tome! Cara, é... Ó! Oh. Briga de milhões! Briga de cinema! Eita, o Ripindra tirou a espada do Gamer Robots. E agora será o seu grande finale. Ripindra se prepara para o golpe supremo e... Vrau! Não deu para Gamer Robots defender. Meu Deus do céu, mano. Olha, eu vou ficar é surdo. Nossa senhora, calma aí. Deixa eu poupar vocês, né? E ele simplesmente sequestrou o Gamer Robot. Ripindra foi para sua dimensão. Interestelar, pronto. Agora eu posso simplesmente aceitar aqui toda a missão. E depois de ter feito isso, a gente simplesmente só precisa ir para um lugar. E falar com uma única pessoa. Fazer mais uma coisa, porque olha, agora eu começo a me despedir deste lindo e belo mundo. Foram momentos bons de alegria e felicidade que duraram aí boas horas. E boas faltas de sono, né? Porque, mano, deu trabalho, ó. Suei. Mentira, só não suei não, mas deu trabalho, deu. E finalmente eu posso me dirigir ao local aonde eu irei finalmente chegar no poderosíssimo e grandiosíssimo terceiro CIA. Então, pera, tem até um hack... Ah, pera aí, mestre das horas. Mano, eu vou pegar até uma corzinha... Ai, eu não posso pegar. Além de ela não estar completa, eu não tenho fragmento, pô. Aí entristeceu, mas tudo bem, tudo bem. Sabe por quê? Porque, ó, bye bye, segundo CIA. Bye bye, arrivederci, teleportando. Será que até o final nós conseguiremos pegar 600 de maestria com essa fruta? É uma coisa que eu tenho bastante curiosidade pra poder saber. Só que antes disso, eu preciso comprar uns dobros de XP, até porque eu já usei todos os códigos e eu consigo uns dobros de XP daquele pique. Eu tô com 836 candies atualmente, então eu vou torrar tudo em dobro de XP. Pra ser honesto, eu até queria girar uma raça, mas é melhor por enquanto a gente gastar aqui com os candies, depois a gente vê essa de girar uma raça, porque girar raça custa 100 candies. E o medo de simplesmente pegar e não conseguir nada. Eu acho que com esses 800 candies eu vou conseguir mais ou menos aí 2 horas de dobro de XP. Já é alguma coisa. Enquanto eu vou farmando nessas 2 horas, eu vou pegando mais candy. Espero que no segundo mundo seja, no terceiro, seja mais rápido de pegar candy. E aí depois a gente vai comprando mais e mais e mais. Quero ver se eu consigo pelo menos girar a raça, né? Porque, velho, ficar de uma não dá não. Pera, acho que vai dar pra comprar mais. Eu tô falando que eu ainda tenho 436 candy, boa demais, vai dar pra gente comprar aí quase 2 horas de dobro de... 4 horas de dobro de XP. E como a gente é esperto, né, eu já deixei salvo o spawn lá e tô voltando com o meu home. E aqui o negócio começa a separar o homem das crianças, tá ligado? O negócio aqui já começa a ficar bem mais difícil, porque pra poder farmar aqui level 1500 e assim, nossa logia não vai funcionar, que isso é algo que a gente já meio que sabe, mas eu acho que a Blizzard ela vai conseguir dar conta aqui pra gente poder tá farmando. Mas eu acho que vai ser sucesso. Tá? Dá pra... Nossa, é verdade, esses aqui, eles têm a Bizento, não é? É a Bizento que eles têm? É, exatamente, é a Bizento. Então, assim, eles jogam essas bolhas que é chata, mas vai dar tudo certo, tá? Vai dar tudo certo. É só a gente continuar aqui farmando e vamos ver qual que vai ser o potencial. Agora é hora da gente realmente testar aqui pra ver se a Blizzard é tudo isso ou não. Mas antes de partir pra próxima ilha, a gente tem que manter a tradição, né? Eu já vou aqui, ó, chambrar no Stone, né, meu amigo? Você tá achando que as coisas hoje pra você seria um belo dia, né, do Stone? Você achou mesmo? Cara, se eu quiser ficar simplesmente dando um salve nele aqui no voo, eu acho que ele não me acerta, tá? Eu posso ficar aqui ao infinito e além. Literalmente, tipo, eu acho que ele não consegue me acertar. Porque eu tô no alcance dele que ele não me acerta. O negócio do voo é você conseguir fazer ficar de uma forma com que você não jogue ele tão pra longe, sabe? Tipo, você consiga manter ele perto. Mas assim, se você começa a errar, não dá tanto dano assim não, né? Ó, quando ele tiver com a vida vermelha, acho que eu vou soltar e daí eu vou usar as habilidades. Porque daí a gente finaliza de uma vez só. Acho que aqui já dá pra... Não vou nem ficar segurando, vou só usar tudo de uma vez. E se não derrotar, a gente vem no voozinho. Pronto. Stone, tu já foi de bala.
Ah, ainda a gente não tem o level suficiente, mas pelo menos, né, tamo quase. É no level 1575 que a gente já vem pra cá, tá? Se você quiser esperar Logia aí, eu já não sei, porque Logia aqui, mano, vai ser uns 30, 50... Nossa, vai ser coisa grande, hein? E como eu tô me virando muito bem com a Blizzard, pelo fato dela ser uma fruta muito boa, e é uma coisa que eu já começo falando, tá ligado? Tem gente que vai falar assim, ah, João, ela é melhor que a Buda? Nunca. Nunca diga nunca, né? Talvez no futuro ela possa ser, mas agora, no momento, de verdade, É, a Buda sempre vai se sobressair, por enquanto, né? Agora, que uma Light, também já acho que não, tá? A Light, a questão da Light é o seguinte, a Light ela é muito boa por você ter a espada pra você poder usar pra derrotar os NPCs. Só que a partir do momento que você não utiliza mais, porque, por exemplo, aqui você não iria ficar batendo, você iria usando as habilidades da Light. Confesso que daí eu prefiro acabar utilizando as habilidades aqui da Blizzard, mas a gente tem que lembrar que, por exemplo, a Light atualizou, né? Então tem a habilidade do X, que é mais forte agora, né? Que ela faz aquele rastro. E tem algumas habilidades ainda da Light. Nossa senhora, eu preciso compartilhar isso porque eu tô num ódio, mas num ódio que, meus amigos, eu tenho que ser honesto com vocês, velho, porque eu simplesmente achei uma das coisas mais irritantes na hora de upar no Blood Fruits, cara. Mais irritante de todas. E, mano, eu vou mostrar isso pra vocês agora pra vocês entenderem. Porque é o seguinte, eu tô upando aqui nos Dragon Crew, né? Que são esses caras. E o que eu tava fazendo? Eu tava derrotando esses daqui e esse daqui. Eu puxava esse pra derrotar com esses aqui. Enfim, primeiro que um já saiu bugado pra lá. A outra coisa que me irrita é que é o seguinte, ó. Se liga, eu vou chamar aqui, ó. Primeiro que esse aqui já não desceu, já tá bugado. O negócio é que, mano, se liga, se eu usar a habilidade aqui, ó, tem uma parede invisível aqui, e ó, se eu usar a habilidade... Ah, essa daqui pegou, mas ó, essa daqui... Ah, não, agora elas estão querendo funcionar, mas ó, mano, tem hora que dependendo do ângulo que tu olha, tipo, eu acho que é mais ou menos desse ângulo aqui, ó, se tu usar a habilidade, tu não acerta esses caras, velho, nem se tu quiser, ó, tipo, ó, jogou na parede, ó... Caiu lá em cima. Mano, que negócio irritante, tá? Então, se você for upar aqui, mano, ó, não se estresse igual eu me estressei com isso aqui não, tá? Não se estresse porque eu vou te ensinar a não se estressar com isso daqui. Eu daqui a pouco vou sair, essa provavelmente é a última vez que eu vou fazer essa missão, né? Pra daqui a pouco acho que eu tô partindo lá pra dentro. E a dica é bem simples, tá? Primeiro bate no de cima aqui. Quando você chegar perto no lugar, eles vão vir bugado. Então, eles vão sair, tipo, todos voando pra lá. Mas depois eles respawnam, tá? Vamos esperar respawnar aqui. E qual que é o lance? É tu bater neles, tu chambra eles aqui e traz eles pro cantinho, tá ligado? Você vem aqui pra essa área, que daí você não vai conseguir errar suas habilidades. Cara, eu confesso que eu morri algumas vezes por causa desses benditos, cara. E vocês podem ver, mano, que eles, tipo, ficam usando esses arcos aí, esse negócio que, mano, é muito chato, velho. Isso é um arco, né? Olha... Mano, é insuportável. Eu fiquei tomando dano pra poder mostrar pra vocês. E esses filhos de mãe me matam. Mano, eu odeio esses bichos, cara. Na maior força do ódio, é sério, mano. Com eles eu não tenho paciência, não. Me estressei. Pelo menos uma coisa que eu fiz foi aprender melhor me localizar aqui na Ilha da Hidra, né, mano? Porque antes eu era muito perdido, tipo, eu não sabia em que local da ilha ficava isso daqui. Então, tipo, agora pelo menos eu já sei, tá ligado? Já tô mais centola, então já vamos chegar ali, já ativar o haki, meu haki não cresce mais do que nunca. E, bom, vamos agora aqui, ó, ele vai estar juntinho de novo, sem estresse, ó. Já usa habilidade aqui, já usa isso aqui. É porque eles têm que derrotar rápido, tá ligado? E a gente tá até formando umas escaminhas de dragão, se eu quiser pegar o God Human, daqueles piques. Aí os outros três aqui de cima é mais fácil, né? Porque, tipo, eu derroto os três lá e venho derrotar os três aqui, né? Tipo, eu tava fazendo isso pra poder mostrar pra vocês como que é o rolê. Agora eu só preciso derrotar dois, não preciso derrotar três. Então a gente já vai chambrar eles aqui, ó. Vou até no voo. Ah. Cara, eu não sei o que é isso que eles jogam na gente. Parece até uma habilidade da Venom. Cara, não sei, mas eu sei que esse ataque é muito chato, velho. Ó, já vamos ao voo. Quando eles começam a pegar pra acertar o C, mano, é insuportável. Mas, ó, outro lugar, deixa eu ver, vida nova, finalmente. Pra onde que a gente pode ir? É pro outro lado, né? Ai, papai, é lá dentro.
Vou glória. E aqui começa o projeto Bye Bye, Ilha da Hidra, porque a gente vai derrotar agora a poderosíssima Imperatriz da Ilha, Lua Hancock, né? Dizem que é a mulher mais bela de todos os mares. Bom, vamos ver aqui agora. A nossa maestria da Blizzard tá 507 e tá progredindo legal, hein? Daqui a pouco a gente vai aplicar do voo. Eu só quero ver quanto de dano vai dar aqui. Tá, já perdi a paciência. Já vou aplicar ali do voo. Você está ligado que do voo, mano, nunca falha, tá ligado? Eita, pega, tomei um dano aqui. Airplaneizada, né, mano? Daquele jeito. Coisa boa, mano. Eu sem querer dei misclick. Você está ligado que essa é a habilidade mais forte do jogo, não tem como. eu gosto de falar isso, cara. Vocês implicam no meu pé, mas não tem o que fazer. Mano. É muito forte. O voo dá muito dano. Só que a Hancock aqui tá me acertando, cara. Não tô gostando disso, não. Eu quero ver se eu consigo acertar um combo nela grandão, né? Opa, vamos lá. Pronto. Cara, eu joguei ela pra cima. Ai! Eu ia soltar a habilidade agora, minha filha. Se o pior é que eu não botei nenhuma raça, né, mano? Aí eu lombrei, porque se eu tivesse com alguma raça V3, a história seria diferente, né? Tipo um Mink, um Sharkman, um negocinho bom. Ah, ela conseguiu fazer com que eu falhasse a minha habilidade. Tá, mas... Ah, ela falou meu... Nossa, vou dar um... Toma, porrada também. Eu não tô dando nada no estilo de luta, porque, tipo, eu não tô upando nada. Já vou jogar ela pra cima. Eu também não tenho, tipo, a vida total que uma conta level máximo teria. Mas a gente tem o voo. E é isso que importa. Pronto, acho que agora ela vai de valo. Ih, rapaz, não foi não. Eu tenho que jogar um shuriken e pronto, foi. Será que a gente pegou os levels suficientes pra isso? É claro que sim, guys. E eu acho que agora, nosso próximo local de farm, nosso próximo local de destino é a Grand... Pera. Deixa eu ver onde que é. Ah, Great Tree, exatamente. Se tem uma ilha que eu pudesse falar que eu odeio do fundo do meu coração, provavelmente seria Great Tree, cara. Que lugar insuportável, tá? Que lugar horrendo, que lugar... Nossa, me dá até um calafrio só de começar a pensar. Cara, eu tô refazendo a missão, me torturando novamente, só pra... Mano, se um dia vocês tiverem que upar nessa ilha, por favor, venha de Buda. Cara, que tortura. Bom, vocês já vão entender o porquê que tá acontecendo. Na verdade, o mais específico é esse NPC, porque os outros ali são bem tranquilos. Mas aqui, qual que é a matemática do rolê? Eu tava simplesmente batendo em um e juntando os outros dois ali pra poder farmar os três de uma vez só, né? Pra poder usar todas as habilidades. Só que eles são usuários de fruta, né, mano? E ó, já começou. Mano, se você tomar um furacão desse, você não consegue mais ficar de boa. E cara, eu descobri uma coisa... Olha, já tomei outro furacão. E não tem cooldown esse furacão deles. E se você tenta, tipo, recuar, você não consegue. Ó, não consigo. Mano, e você fica tomando isso infinito. E você tem que esperar suas habilidades voltar. O problema que eu descobri da Blizzard é quando, por exemplo, você tá muito alto e você tenta usar o X ele não consegue alcançar o NPC. Então isso é muito péssimo. E olha só, eu acabei de derrotar, né? De derrotar só os três primeiros. E minha vida já foi praticamente inteira de F, né? Eu até consigo farmar aqui com o voo, mas, cara, não é 100% assim, vocês viram, né? A qualquer momento também, se eles me acertam com o negócio... Com o voo deles aqui, mano, eu tô lascado. Ó, pronto. Pelo menos isso eu já consigo fazer, mas, cara... Que dor no meu coração batalhar... Nossa, foi ali os 25 levels mais angustiante. Porque aqui no terceiro mundo, a pegada já é um pouco mais diferente. Pra você poder upar ali, a diferença dos levels das missões é bem mais boa. Ó, mano, vou tentar correr o máximo possível. Vou dar um TP lá pra longe. Já vou usar o X aqui. Vou jogar a Shuriken e vou jogar o voo. Nossa, pelo menos... Ó, o Tornado. Pelo menos assim... Eu já acho que eu consigo derrotar. Não derrotei, mas foi quase. Cara, eu só... Olha, a coisa que eu mais quero é ir embora daqui. A coisa que eu mais quero é ir embora daqui. E eu tô vazando, papai. Tchau. E as coisas estão melhorando. Chegou o momento da gente enfrentar um jovem calanco. Ele que vive no mar e no... Não, eu não vou tentar, tá bom? Não vou tentar. Vamos fazer o que a gente sabe. Vamos derrotar o Capitão Elefante, cara de hidratante. E vamos embora, mano. Eu quero tentar derrotar ele com
menos de 3 minutos e 48 segundos, que é o tempo que a gente tem aqui pro dobro de XP, né? Então já vamos chambrar ele aqui já. E a gente... vamos ver o que, que a gente consegue fazer aqui, ó. Contra o elefante cara de hidrante, mano. Tô gostando dos apelidos aqui. Provavelmente ele vai usar logo, logo o Hulk dele. Mas, ó, enquanto ele não usa a gente usa o Hulk. Eita, me acertou. Aí excomungou, hein, o elefante. Já vamos chambrar ele no... pra ele conhecer o que é um furacão. Ó. Ah, a gente se saiu bem. Chama. Nossa, mano. Aí eu mesmo trolei minha habilidade, né, mano? Joguei pra cima ali e marquei. Tá, já vou soltar o domínio. E já vou logo soltar as shuriken. E daí eu já posso soltar um furacão de novo. E já sair no voo. Cara, eu acho que eu vou conseguir derrotar ele no tempo que eu quero, tá? Até menos. Se pá, dá até pra fazer uma missãozinha ali. De cria. E vambora. Ó, você não vai me acertar não, hein? Ih, me acertou. Deixa eu já sair dando uns danos dele voando aqui. O negócio do voo é que, tipo assim, eu não consigo controlar. Ele vai me jogar. Já vamos jogar aqui. Ah, se ele não quis vir pra cima deu com o negócio dele. Bobo é ele. Ó, já vou jogar shuriken. E já vou chamar no voo de novo. Quando eu tô no voo, ele até que segura a habilidade dele, mano. Ó, se a gente conseguir... Nossa, se a gente conseguir... Ai! Tá. Tá, eu acho que foi. Acho que foi. Acho que foi derrotado. Quase. Nossa senhora, pera. Ô, elefante. Vamos brincar com essas coisas não. Se coloca no seu lugar aí, ó. Que você já foi de ralo. Toma. Nossa, não foi de ralo. Ah, agora foi. Agora sim, elefante. Mas, ó, vou falar um negócio pra você, mano. Só isso de level, cara, é de partir o coração, mano. É de partir o coração, de verdade. E a gente ainda tem mais 1 minuto e pouquinho. Eu acho que dá pra pelo menos fazer essa missão aqui, que desses piratas aqui é mais rápido. Já estão aqui do lado. Não, não é com você que eu começo, não. Pô, agora já estraguei todo o esquema, mano. Agora eu estraguei todo o Paranauê. Quando a gente já tá meio que certo, já que a gente sabe. É, se bem que eu vou conseguir derrotar ele junto com esses aqui, então não tem B.O. não. Já vamos... Ah, ele fugiu. Já vamos chambrar eles aqui. E, cara, é aquele negócio, né? A gente meio que vai pegando os esquemas das habilidades. Então, a gente começa a entender, tipo, qual ordem usar o quê. E, cara, agora eu posso dizer que eu tenho muita experiência pra dizer o que é melhor ou não pra gente poder farmar com a nossa queridíssima e digníssima Blizzard, né? Nossa, eu já tô até ficando tão... Tão louco que eu já tô, mano, até esquecendo o nome dela. Bom, mas eu acho que vai dar tempo, né? A gente tem 50 segundos. É, eu nem sei quantos candies a gente pegou. Espero que eu tenha pegado bastante candy. E, cara, eu dessa vez tentei dar o máximo, né? Pra ver quanto que eu tô conseguindo derrotar. Tipo, quanto que eu tô conseguindo ganhar de XP por tempo, né? Porque, olha, é muito difícil derrotar os NPCs. Tipo, no terceiro mundo, cara, as coisas complicam. O nível de dificuldade é, assim, é absurdo, tá? É, eu sofri, ó, pronto, derrotei, pelo menos ainda peguei o dobro de XP antes de acabar, e eu quero ver quantos candies a gente pegou, porque eu gastei 400 candies. Nossa, e só 170, mano. Nossa, isso aqui não vai me dar nada de dobro de XP, eu tô lascado. Na verdade, acho que eu tinha 200, era 200. Nossa, isso aqui não vai me dar nada, mano. Mas vambora. Eu já tô até de cabelo cortado, cara, porque esse vídeo aqui tá me dando muito trabalho. Simplesmente pra poder upar até o 2450 tá me dando muito trabalho. Tipo, o terceiro mundo é muito difícil pra você upar com uma logia. E definitivamente, a melhor fruta pra você upar aqui é uma Buda, mano. Já adianto pra vocês. No primeiro mundo, super boa, mano. Não tem nem o que falar. Segundo... Um 70% ainda dá pra usar bem a Blizzard, mas no terceiro não dá, mano. É sofrência, é triste, é difícil. E ainda, pra facilitar ainda o rolê, acabou o evento de Natal. Ou seja, eu não consigo fazer mais nada. Esses foram os últimos dobro de XP que eu consegui comprar. E se por um acaso acabar esse dobro de XP que eu tenho, eu não vou ter mais. E aí, todo o meu processo vai ser duas vezes mais difícil, né?
porque, tipo, se eu deixei duas vezes mais fácil, vai tirar... Vai voltar ao normal, mas vai ficar, tipo... Seria como se eu não usasse o dobro de XP. Eu tô level 1.975 e ainda faltam 475 levels. Pode parecer pouco. Se fosse no primeiro mundo, mano, ó, assim a gente terminaria. Mas, cara, brincando, eu posso colocar aí num tempo... De 6 a 8 horas pra tá terminando esses 475 levels. É, mano. Realmente é muito difícil. Porque não ter uma logia ativa ou tal é muito complicado. Se eu ainda usasse o estilo de luta, teve... eu ainda tô fazendo do jeito mais difícil. Porque eu já vi pessoas que começaram a fazer esse desafio e tão usando estilo de luta. Eu nem estilo de luta, tipo assim, nem farmando no estilo de luta, usando as habilidades, eu tô, tipo... Às vezes teve alguns que eu derrotei, né? Por simplesmente... deixar EFK e fazer alguma coisa, mas assim, foi um pouquíssimo tempo, tanto que tipo assim, eu tô com 116 de maestria no Kung Fu, e além de tudo, mesmo se eu tivesse usando, cara, eu tô upando o meu soco agora, antes até agora eu só tinha upado defesa e fruta, né, eu upei fruta primeiro e depois defesa, ou seja, não, nem se eu quisesse eu usaria, né, o estilo de luta. Então assim, isso que foi uma das coisas que mais me pegou, mais me complicou e me deixou assim de mãos atadas. Pelo menos agora eu tô vindo aqui pra ilha do Brock, né, aqui pra Tiller Bark. Depois acho que dela a gente vai pra última, tipo, última em teoria, né, porque a gente vai ali pro Triângulo das Bermudas, a gente vai ali pro Triângulo dos Bolos, Triângulo dos Doces, né, a gente vai ali pra onde fica Big Mom, Katakuri, a Ilha Nova. Inclusive, cara, é tão doideira isso que nem minha conta principal tá level máximo, nem a minha conta, tipo, falta, tipo, acho que 7 levels, falta 7 levels, mas não tá level máximo. E essa daqui a gente vai conseguir, mas cara, vai me dar uma trabalheira, está me dando, né, está me complicando. Inclusive eu tô até, tipo assim, esse vídeo aqui tá sendo mais rápido do que os outros pelo fato dessa dificuldade, porque mano, realmente é muito estressante. Por exemplo, acho que se eu não me engano, pra eu pegar a logia aqui nos esqueletos, eu acho que eu tenho que estar ali mais ou menos no level 2050, mano, pra vocês terem uma noção, pra tipo, eu pegar a logia. Isso é uma coisa que complica, mas pelo menos eu meio que desenvolvi um macetinho pra gente poder farmar de boa com a Blizzard, né? Tipo, eu venho aqui, ó, pego no meio aqui de geral, né, fica aqui, ó, que vai alcançar todo mundo, fico dando uns dibre aí e uso as habilidades, porque tipo, pelo menos isso, as habilidades da Blizzard, elas são muito boas, tá? Elas são muito boas. Então assim, você consegue farmar, tipo assim, isso que ainda é um ponto positivo dela, ó. Vocês puderam ver que eu consegui, tipo, chamar a atenção de todo mundo e meio que farmar de boa. O complicado é quando você pega um NPC que ele tem uma fruta, que ele tem uma habilidade, e aí ele fica te acertando de longe. Então isso realmente é bem, bem triste. E seria melhor se as missões do Blox Fruit sempre tivesse 8 NPCs ao invés de 7, né, mano? Porque senão a gente derrotava todos eles de uma vez só, tipo, pra gente seria bem... bem, bem mais fácil. Mas assim, eu acho que poderia ser pior. Acredito que tem frutas piores, né? Ainda a Blizzard a gente meio que consegue usar todas as habilidades pra poder dar dano. Então assim, a gente tem que aproveitar realmente, né, esse fator, né, da Blizzard. Mas cara, vamos que vamos. A gente tá de energias renovadas, né? Pelo menos eu tive uma pausa, né? Agora a gente finalmente vai terminar de derrotar eles. E vamos ver, mano, quanto tempo a gente vai demorar pra pelo menos chegar nessa parte até o final. Se a gente vai conseguir alcançar o nosso 600 de maestria. São incógnitas. E olha, eu acho que deu uma melhoradinha, tá? Comecei a pensar de uma maneira um pouco mais diferente pra poder acabar utilizando aqui a nossa Blizzard. Agora eu acho que tá bem melhor, né? Mas assim, tipo, poderia tá um pouquinho melhor? Poderia, tipo, um pouquinho assim, poderia, né? Ainda não tá perfeito? Não, mas já tá bom. O nosso haki da observação evoluiu bastante, a gente já tá com 6 desvios. E qual que é o rolê aqui, ó? Eu junto os 4 e eu uso essa habilidade deles, né? Que é meu V, que dá bastante, usa shuriken, uso o meu Czão aqui, ó, que pega, dá bastante dano, e a gente só finaliza com o X aqui, que provavelmente vai finalizar todos eles. E é isso, é só fazer isso de novo. Inclusive, vocês já podem ver que eu tô na ilha do Minduin. Tô na ilha do Amendoim, daqui a pouco eu vou ali pra ilha do Katakuri, depois pra ilha da Big Mom, aí depois a gente vai pra ilha do Chocolate, aí depois a gente vai pra última ilha. Cara, tamo quase lá, né? Faltam aí praticamente, né? Vamos arredondar um pouquinho pra cima ali. Faltam seus 350 levels, a gente tem ali um pouquinho mais de 3 horas e meio de dobro de XP. Vamos ver se a gente consegue terminar antes desse dobro de XP acabar, porque, né, mano? Se acabar depois também vai ser complicado, mas ó,
Desse jeitinho, mano, rola de boa, tá? É, às vezes eu faço as coisas mais rápido assim, ó, já vou jogando já, ó. E qualquer coisa, se não finalizar nas habilidades, você vem com o voozinho aqui, ó, e finaliza. Porque vai ser bem de boa, vai estar com um pouquinho de vida. E, oxi, veio pra debaixo da ponte? Não. Então, mano, ó, a outra aqui, já foi. Então a gente consegue fazer, tipo, tudo de boa, cara. Acho que agora eu já tô na parte zen, tô na parte tranquila. E eu tô sempre indo pras missões quando eu libero. Não tô esperando mais, porque vocês já sabem que a login não dá muito certo, né? Então a gente pelo menos espera aí. É, já vou direto quando o level libera. Então, mano, tô bem ansioso. Cara, olha quanto de maestria já tá. Olha o quanto de maestria que tá. Será que nesses 350 levels a gente vai conseguir? Confesso que eu tô um pouco apreensivo. Mas a gente não desiste, não. E as coisas aqui estão evoluindo. A gente tem praticamente 2 horas de dobro de XP. E eu já peguei maestria 600. Achei que ia demorar um pouco mais, mas ó, nossa Blizzard tá maestria 600. E agora eu vou tentar derrotar aqui a nossa queridíssima e digníssima rainha dos bolos, né? Nossa Big Mom. Vamos ver se o nosso voo vai ser páreo para ela, né? E ó, já vou chambrar ela aqui, hein? Não tem como eu tirar o zoom do voo, então eu tenho que ficar tentando utilizar dessa artimanha. E cara, se eu conseguir derrotar ela, vai ser muito bom, cara. Porque ela vai dar, tipo, bastante XP pra mim. E assim, eu poderia dar mais dano no voo, mas cara, é complicado, ó. A gente perde ela de vista e ela ficar nesse local aqui não agrega muito não, ó. Porque eu não sei onde ela tá. Então quando acontece isso, eu tenho que sair e fazer isso aqui, né? Mas ó, a gente tá dando até dano... Um dano da hora nela. Ela me acertou o Napoleão. Aí é golpe baixo, hein, ô Big Mom. Mas ó, já vamos grudar no voo de novo. E, cara, eu tô sentindo que o voo ficou um pouquinho pior, parece. Acho que eles deram uma nerfada, porque antes parecia que dava bem mais dano. Eles devem ter dado uma nerfadinha, assim. Ou a Big Mom aí é de outro planeta, né? Tipo, tanca mais dano, tá ligado? Mas eu acho que deram uma nerfadinha mesmo, porque tava muito apelhão! Toma. Ah, tá achando que é só você que tem as habilidades. Nossa. Aí vai ser ensaboado pra mim. Cara, toda vez que eu tô chegando, eu tô usando Napoleão, aí é sacanagem, hein, Big Mom? Eu não tenho nenhuma raça pra poder usar. Vamos lá. Se eu tomar mais um ataque... Bye, bye, eu. Opa! Cadê eu? Nossa, sabia que ela ia usar o negócio. Ah, mas não tem problema, mano. Se a gente morrer aqui, a gente já volta aqui, ó. Rapidão. Ó, ai não, aí eu fiz caquinha. Tá, mas se não deu tempo dela voltar, então tá safe. Tipo, que eu digo voltar é recuperar a vida dela. Ah, se for assim eu vou spamar o voo e que se exploda. Ó, aqui deu pra gente aproveitar. Ela não usando a habilidade da espada dela, tá certo. Porque, tipo assim, aqui no Blox Fruits ela não tem a fruta. Eu acredito que talvez no futuro eles façam alguma coisa pra que ela tenha a fruta. Mas agora, o que ela usa... É a espada dela. Ela não usa fruta. Então, tipo assim, essa habilidade que ela tem é da própria espada. Então, né, mano? Ela machuca. Ela te deixa pegando fogo. E isso é uma das coisas que mais acaba me irritando. Porque, tipo, você ficar pegando fogo é chato. Mas a gente vai conseguir derrotar ela. Mesmo morrendo uma vez, né? Faz parte, ó. Já toma. É, Big Mom, hoje eu acho que azedou pra tu, hein, minha filha. Vou finalizar aqui, ó. Do jeito certo. Então vamos usar aqui o... E pronto. Tchau, Big Mom. Alguns dias atrás, eu já poderia bater na tecla e falar assim... É, já peguei level máximo. Não teria mais do que isso. Porque antes, o level máximo era 2.400. Mas vocês estão ligados que agora o level máximo é um pouquinho diferente, né? Então ele já é 2.450. E se a gente quiser melhorar aí a parada, mano, a gente tem que ir pra outra ilha. Porque a próxima fica aqui na frente. Mas, assim, falta muito pouco pra gente pegar level máximo. Menos de 49 levels, né? E falta 20 minutos de dobro de XP.
Será que eu vou conseguir, né, nesse tempo? Não sei. Depois mano, a gente começa até a pensar em algumas coisas aqui sobre a Blizzard. Cara, eu passei muito tempo com ela, foram várias experiências, né? Eu já tava aqui até sem som, mano. Velho, eu já assisti tanta coisa já upando essa conta, que olha só, mano, meu Deus do céu, tá interessante, felicidade. Cara, mesmo se eu chambrar aqueles lá, não vai adiantar muito, não. Não vai adiantar muito, não. O negócio é derrotar de 3 em 3 mesmo, e é isso aí. As habilidades voltam aqui rapidinho, então tá, Mac. E agora a gente vai upar pro 2450 na última... Cara, engraçado que nem minha conta principal upei pro level máximo. Mas tudo bem, né? Pelo menos a gente vai ter essa daqui vai ser a primeira conta que eu vou upar aí pro 2450. Não vai ser nem a minha conta, tá ligado? Vai ser outra conta. Mas tudo bem, né, meus amigos? Não temos o que reclamar, né? A Blizzard veio apenas pra mudar vidas. Eu nem acredito. Eu não acredito que eu finalmente vou poder... Eu ainda não vou falar, porque eu ainda não cheguei nessa marca. Mas, quando eu chegar, eu irei falar. E eu irei falar com muito gosto. Com tamanha vontade que, pelo amor de Deus. Bom, o que falar desta fruta magnífica, né, mano? Blizzard, 600 de maestria aí. Dá pra vocês verem exatamente tudo dela, né? Tudo que vocês quiserem e... Enfim, a gente tá no máximo do máximo, né? Esse meio que é o limite, né? Vamos dizer dessa maneira. E assim, cara... Muito interessante, né? Muitas coisas dela. Principalmente o voo, principalmente o dano, principalmente tudo, né? E eu meio que cheguei à conclusão que a melhor maneira de você usar quando você quer farmar aqui, o que que você faz? Você usa, ó, você bate nos três ali, ó, usa um V, aí você vai usar o X, aí você vai... O Z, né? Daí você vai jogar o X pra eles sair voando, depois você só joga o C e pronto. Provavelmente aqui você vai quase derrotar, se não derrotar, você só usa o voozinho aqui e xablau, mano. Terceiro mundo, complicações, tá ligado? Por quê? Porque a logia, pra você conseguir a logia, são levels, tipo assim, você tem que pegar muito level de diferença. Então isso te dificulta muito, porque pegar esses levels de diferença são complicados, né? Quem tá ligado como que é. Então, tipo assim, pegar esses levelzinho a mais aí, né? É muito tenso. E assim, mas dá pra... Mano, dá pra você farmar tranquilo. Eu farmei. Foi algumas coisas que me dificultaram um pouco. Ela é uma fruta bem forte, né? Pra poder derrotar boss, ela é bem interessante. Mas, cara, não se compara a uma Buda. A Buda realmente ganha. E, cara... Level máximo. Conseguimos pegar level máximo na nossa conta, né? Na nossa maravilhosa conta. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Não tem nada, mano. Não tem nada. Aqueles 20 de dobro de XP aguentou até mais ou menos level 2443. Depois disso eu vim upando normal porque eu não ia gastar. Mas assim... Foi difícil, porque obviamente a gente toma dano, a gente morre muito mais tranquilo, mas cara, conseguimos, né? Eu achei que... Mano, foi a primeira vez que eu peguei uma conta, tipo assim, do level 1 até o level máximo, diretão, sabe? Tipo, apenas focado em upar, assim, tipo, fazer qualquer outro tipo de coisa. Me provei aí, mano, o hack do armamento a gente nem conseguiu completar ele inteiro. Deve ter dado bastante coisa aí. Agora, o hack da observação, deixa eu ver com quantas esquivas a gente conseguiu terminar. A gente conseguiu terminar com 7 esquivas. Uma boa quantidade de esquivas, deu pra upar bastante. E, cara, foi difícil, mas eu acho que, assim, se a gente for pensar da seguinte maneira, concluir de uma forma... Por exemplo, a gente vai pensar que a Light, né, poderia ser melhor do que a Blizzard. Eu acho que aqui no terceiro mundo não. No primeiro e no segundo, eu acredito que a Light ou a Ice, que são duas logias que você tem as espadas, né, elas sim fariam muita diferença, elas seriam bem mais fortes, isso daí com certeza. Mas aqui elas não fazem a diferença, porque você não vai acabar utilizando o efeito logia delas. Então, ter a espada ou não faria diferença. Mas, cara, assim... tirando a Buda, né? Porque a Buda, sem comparações, eu diria que a Blizzard
possivelmente pode ser uma das melhores logias para você upar. É, ainda de fato, eu não peguei para upar contra as logias, porque a gente sabe que tem a Burburinho, que é a Rumble, a gente tem a Magma, tem outras várias logias, mas mano, eu gostei pra caramba, foi algo bem desafiador, conseguimos concluir. Eu tenho futuro, tenho coisas, né? Inclusive, comentem aí o que vocês querem que eu traga nessa conta. Se vocês querem que eu pegue, já que atualizou, pegue a fruta e masterize ela. Se vocês querem que eu pegue a fruta, masterize e faça o ride. Enfim, eu quero saber de vocês o que vocês querem que eu aproveite nessa conta. E, mano, é isso. Missão dada, é missão concluída.